Mais um episódio do Bora Pra Resenha, hoje com tapete vermelho mais uma vez. Como que era? Augusto Recife. Augusto. Torcida do Cruzeiro nunca vai esquecer, porque tá aqui sentado na frente da gente, do lado do Marcão, um dos grandes jogadores da história do Cruzeiro, um dos grandes volantes da história do Cruzeiro, que fez parte de um time absolutamente mágico, que encantou o torcedor e até os adversários. Avassalador. Aquele time da Tríplice Coroa de 2003. O maior Cruzeiro da nossa geração. O maior Cruzeiro da nossa geração, sem dúvida nenhuma. Augusto Recife. Obrigado pela presença, Recife. Bom demais te receber aqui, cara. Cara, pra mim é um privilégio, né? Hoje fazendo 151 programas. É? Então bora pra resenha. É um prazer, né? E vamos aí contar um pouco da nossa história. Vamos resenhar. É isso aí. Mas eu tô muito feliz de estar aqui participando do programa. Felizes estamos nós de te receber aqui. Vamos falar muito daquele time, daquela época que a torcida do Cruzeiro tem tanta saudade, né? De 2003. Quando o Cruzeiro, eu falo a gente porque me enquadro na torcida do Cruzeiro. Na época eu não ia para as arquibancadas, estava trabalhando lá no gramado, mas a torcida do Cruzeiro ia aos jogos, né, Marcão? Para saber de quanto ia ficar. Era isso mesmo, porque a vitória era praticamente certa. Que time espetacular aquele, né, Recife? É o time mágico, né? É o time mágico. Foi um time que foi montado ali em 2002. Quando o Vanderlei chega e assume o Cruzeiro depois da saída, eu acho que o Marco Aurélio foi pro Japão, o Vanderlei assume, acho que restavam 5 rodadas para acabar o brasileiro daquele ano, né? E o Vanderlei já começa já a montagem do elenco de 2003. E por incrível que pareça, a gente teve, acho que com o Vanderlei, uns 10, 15 jogos. E restavam, acho que umas 5 rodadas para acabar aquele... Porque foi o primeiro campeonato, o último campeonato que teve a fase de classificação, né? Que era o mata-mata, que classificava os 8 melhores e o Cruzeiro ficou em nono, né? Exatamente. Por um gol, o Romário. Exatamente. Lá, o Marinho da Ponte. Exatamente. Aí o Vanderlei tranca a gente lá na toca, a gente fica quase um mês sem casa e todo mundo focava só nos jogos. Conseguimos aí 5 vitórias, né? Seguida, e por pouco a gente não classifica, que entra o Santos em oitavo, né? O Santos vai... Acaba sendo campeão. Mas ele já vinha planejando e pensando já no elenco de 2003, tanto que o Alex retornou, né? E já foi chegando alguns jogadores já para o outro ano, né? No ano de 2003. O Santos campeão naquela oportunidade com Robinho, com... Diego. Com Elano. Paulo Miranda, Renato. Léo na lateral. Paulo Almeida. E o Santos que lutou com o Maurinho. Que depois é isso que eu ia perguntar. Porque você falou do Luxemburgo ter colocado vocês um mês concentrado nessa reta final de 2002. E o Luxemburgo, no auge da carreira dele, um cara que sempre foi muito inteligente, e ele busca o Maurinho no Santos e busca o David no Corinthians. E o Maldonado no Santos. O Maldonado no São Paulo. Então ele pega os 3 principais times do Brasil, além do Cruzeiro, que eram os 3 paulistas na época, São Paulo, Santos e Corinthians, tira uma peça fundamental de cada um, traz pro Cruzeiro, além de enfraquecer o adversário, deixa seu time super forte. Exatamente. Vocês percebi isso na época, ele abriu esse jogo com vocês... Ou porque vocês viram, pô, ele tá buscando um cara, o melhor de cada time, cara adversário. Não era o melhor, mas um cara muito importante. Um grande destaque no adversário. Vocês perceberam isso? A gente não tinha como perceber, porque também o Vanderlei é muito estrategista, né? Ele, se vocês for lembrar também, ele foi lá no Guarani, pegou o Dracena, pegou o Martinez, né? Buscou o Martinez e o Dracena, que eram promessas. Eu lembro que chegou o Arthur também, goleiro, o Arthur Moraes, vindo do Paulista. Mas assim, aí ele foi incorporando o time, né? Ficaram alguns jogadores de 2002 para 2003, saíram alguns jogadores, né? Ele foi, no meio do ano, quando a gente percebeu que o Cruzeiro vende o David, né? Acho que o David ficou só até a final da Copa do Brasil. Foi. Ele vai lá e busca o Márcio Nobre, parece que o Santos tava querendo o Márcio Nobre também. Aí vai lá na França. O Alex Alves também, né? Busca o Alex Alves na Portuguesa, o Alex Dias lá no Paris, né? E isso ele vai fortalecendo. O Mota já tava naquele. O Mota já tava. Tinha o Marcelo Ramos também, né? Tinha o Marcelo Ramos, que depois saiu pro Japão, né? É engraçada a história do Mota, né? Porque o Mota chega em 2003 e o pessoal chega zoando. Pô, Cruzeiro tá de brincadeira, quer contratar a Mota, aí a imprensa cai em cima, né?
Eu até já pedi desculpa, pedi perdão pro Mota, porque eu fui um dos caras também que cheguei e falei, o Cruzeiro tá de brincadeira, né? O Cruzeiro quer trazer Mota. E eu tava um dia concentrado com o Sandro, me desculpa, viu, Mota? Tava até com o Sandro concentrado, e o Sandro já tinha jogado contra o Mota, Copa do Nordeste, o Sandro era jogador do ABC, né? E se enfrentaram lá ABC e Ceará, e o Sandro falou, Ressa, que ele chama de Ressa, né? Recife, Ressa, esse jogador... Ele joga muito, ele é um atacante, ele faz muito gol. Eu falei, tá de brincadeira, Sandro. Você tá de brincadeira, que nada, quer trazer Mota. Mas enfim, o Mota chega, né? É, com aquela repercussão negativa por parte da imprensa. E nisso o Vanderlei tem um papel muito fundamental, né? No desenvolvimento do Mota ali junto com a gente no Cruzeiro, né? Porque quando o Mota chega, ele reúne um grupo, né? O nosso grupo, e ele acaba deixando o Mota à vontade, falei, ó, Mota, aqui você se sinta à vontade, jogue seu futebol aí, tá? Não se preocupe que o grupo aqui vai te abraçar. E realmente o nosso grupo era muito bom em relação a qualquer jogador que chegava. O nosso elenco era muito forte e acolhedor. A gente sabia acolher bem que estava chegando, né? E o que me chama a atenção foi num coletivo que teve lá. E o Mota estava no time titular, né? E nisso o Alex perdeu uma bola, né, titular contra a reserva, lá o Alex perdeu uma bola e o Mota falou, não precisa voltar não, Alex, eu volto. Aí o Mota recuperou a bola, cara, e saiu jogando, né, saiu jogando e já caiu na graça da gente. Aí o Marcelo falou, porra, esse Mota vai nos ajudar, né. Aí começou o campeonato, né, iniciou o Mineiro e o Mota começou a fazer gol, né, começou a fazer gol, gol atrás de gol, gol atrás de gol. Aí um belo dia eu tive que chegar no Sandro. Né? Falei, Sandro, realmente, cara, eu tô aqui pra te pedir perdão, porque cara, realmente esse cara vai fazer a diferença. E realmente ele fez a diferença naquele ano pra gente, né, cara? O gol do título, né? O gol do título, exatamente. Você escreveu uma ode ao Mota, né? Escreveu uma ode ao Mota. Mas você escreveu um texto especial ao Mota. Que eu fui fazer uma brincadeira, vou fazer uma homenagem pra esse cara, que esse cara faz gol demais. Eu escrevi uma poesia pro Mota, grandona. Só que eu comecei a escrever, eu ia fazer uma brincadeira, eu escrevi um negócio sério. Sim. E não sei quem, cara, acho que foi o Evandro Oliveira, nosso amigo Evandro Oliveira, fez ele chegar até o Mota. Uhum. E o Mota ficou feliz, porque é uma homenagem pra ele, claro. Escrita com seriedade, uma poesia com oito estrofes de oito versos. E ele gostou demais, sentiu muito. Foi uma homenagem séria que eu fiz pra ele. Sim. E ele ficou muito feliz com isso. Eu lembro que encontrei com ele uma vez, o Mota, você lembra? Claro que eu lembro, eu tenho isso em casa aí, mas sou eu, cara, que fiz. Ele ficou todo feliz. E um dos maiores ídolos do Ceará, né? Sim. Torcedor do Ceará, doente, né? De parque bancada e tudo, né? Enfim, e eu vendo os jogos, né? Porque se passaram os anos, já 20 anos, esse ano faz 20 anos, né? Até então não tinha parado, né? Pra assistir os jogos. Devido a essa pandemia, não teve como a gente não assistir, né? Só desde casa. E realmente, Mota foi uma das peças fundamentais pro nosso time, cara. O que ele fez de gol, o que ele nos ajudou, foi incrível, cara. E gols importantes, né? Era o nosso 12º jogador, era aquele cara talismã. Que sempre entrava. Exatamente. Sentava ali, pegava e não decepcionava. Eu lembro os jogos difíceis, né, que a gente teve contra o Curitiba aqui, que ele entrou no jogo, fez o gol. Tava 2-0 pro Curitiba. Exatamente. Teve o próprio jogo contra o São Paulo aqui no Mineirão, a gente perdendo de 1-0, gol dele. É, 1-0 pra cima do Atlético também foi dele, se eu não me engano. Foi. Gol de cabeça. Gol de cabeça. O Mota, ele sempre fez gols. Gol do Maurinho. Dava bem. Exatamente. Ele deu um pulo mais ou menos, só que ele foi enviesou um pouco menos que o holandês contra a Espanha na Copa, o Van Persie. Van Persie. Ele dá um peixinho naquele, só que foi meio de lado dele. A bola entra, foi um golaço. Golaço mesmo. Importantíssimo. Agora, aquele elenco do Cruzeiro, a gente sempre trata o elenco do Cruzeiro de 2003 como um time mágico, como você mesmo disse, né? Um time que jogava fácil demais, centralizado no Alex, que era um talento absurdo. Mas aquele time fora de campo também, aquele time gostava de uma farra, gostava de uma gandar. E todo mundo fala assim, pô, chegava na hora do treino ali. Às vezes, quando alguém passava um pouco do limite, chegava uma meia dúzia ali, chamava o cara pro chão, era isso mesmo, né? Era desse jeito. A galera gostava de uma garoa. O time que bebia era aquele, viu? Mas assim. Tinha gente que treinava de moletom, né? Gente treinava. Mas assim, eu. Porque naquela época também era. Hoje em dia é difícil, né? Diferente, né? Esse celular com câmera aí, tudo. Mas assim, o nosso time, cara, além de dar conta dentro de campo, fora de campo também dava conta em outro sentido, né? Mas dentro de campo resolvia. Mas a gente era novo na época. Na época eu tinha 20 anos, acho que o Maurinho,
O Maurinho acho que tinha 23, 24, o Maicon acho que tinha 22, Luizão. Tô falando da galera que realmente cê gostava... Você deu a escalação da turma da festa. A galera que gostava da garoa, do querosene, né? Mas no outro dia a gente tava lá para treinar, é, cara. Não tinha essa. Nosso time realmente... É, tanto dentro de campo quanto fora de campo, era bastante unido. Olha, assim, quando que você percebeu que aquele time faria história? Teve uma viradinha de chave, um momento assim que vocês estavam jogando, ganhou um jogo aqui, ganhou o Mineiro, tá vindo bem na Copa do Brasil, ou foi durante o Brasileiro? Quando que deu um clique assim, você falou assim, vai dar liga? Eu acho assim, o jogo pra mim, que foi fundamental, que eu falei realmente, a gente vai brigar por título, né? Falando em relação no Brasileiro, né? Até então a gente não tinha conquistado, a gente só tinha conquistado o Mineiro e a Copa do Brasil. Eu não lembro. Não tinha conquistado ainda a Copa do Brasil. Acho que foi num jogo contra o São Paulo no Morumbi. Que a gente ganha aquele jogo de 4-2. De 4-2. Ali bateu, né? É. E tem um cara que me ajudou muito, foi o Paulo Miranda, né? Ele. Porque o Paulo Miranda. Eu não tinha me firmado ainda realmente como titular, né? Eu tinha jogado alguns jogos do Mineiro, mas eu não tinha me firmado realmente titular. Quem era a dupla? A dupla era o Martinez e o Paulo Miranda, né? É. Aí depois que aí a gente teve a oportunidade, eu, o Wendel. Aí depois chegou o Maldonado, depois da Copa do Brasil. E o Felipe Melo também, né? Aí o Felipe Melo já veio depois, né? Depois da Copa do Brasil, né? Felipe veio pro Brasileiro. Mas no início do ano, até então, eu não tinha me firmado ainda. Eu jogava alguns jogos. Os jogos eu ficava de fora, tanto eu quanto o Wendel. E por que eu falo do Paulo Miranda? Porque o Paulo Miranda, a gente viaja para São Paulo, né? Por isso que eu sou fã desse cara, porque ele é diferenciado, realmente. E eu me lembro que ele chegou em mim um dia, ele falou, ô Recife, eu vou embora para você ter oportunidade. Porque eu tô te atrapalhando a você jogar, porque, né, você entra de vez em quando, você não está tendo muitas oportunidades, então eu vou... Dá espaço para você poder jogar. E ele acabou indo embora, saindo. Ele foi para onde, né? Acho que o Paulo Miranda, na época, foi pro Flamengo. Flamengo. Ele foi pro Flamengo. Olha só. Foi pro Flamengo. Eu fiquei sabendo o negócio, aproveitando essa confusão aí dos volantes do Cruzeiro. Eu fiquei sabendo, quero saber se isso é verdade. Teve uma época com o Felipe Melo aqui no Cruzeiro que o Felipe começou a cobrar na imprensa titularidade. E vocês tiveram que dar uma chegada nele. A galera da base chegou nele lá dentro, né? A galera da base era unida. Quem sabia que rolou? A galera da base era unida, cara. Não, o Felipe tem esse jeito dele de esse jeito carioca, esse jeito marrentão, né? Mas ele é gente boa. Existia aquela competitividade que era normal, né? Mas assim, em relação a ele, era muito mais ali dentro dos treinamentos, né? Que é aquela disputa que é a coisa mais normal do mundo, né? Em relação a não lembro mais ou menos, né? O que foi que aconteceu, né? Mas assim, a gente se dava bem com todo mundo. Acho que eu não lembro de ter Que ele tomou uma pressão lá, viu? Ah, não, mas teve um episódio que quando ele chegou realmente a galera enquadrou ele, que ele veio do Rio, né? A galera, todo mundo enquadrou ele, falou, bom, aqui é Cruzeiro, aqui é diferente, que não é o Flamengo, tá? Então você fica tranquilo aí que o nosso grupo galera, é unido, gente, não vem quebrar. Não vem quebrar isso, exatamente. Não vem quebrar, vem quebrar. Vou passar a turma rapidinho daí, eu tô vendo aí. Muita gente já participando aqui, todo mundo aflito aqui para ter a mensagem lida. Então você que está aí assistindo, manda também a sua mensagem, se inscreve no nosso canal. É muito importante que você se inscreva para a gente aumentar cada vez mais essa comunidade, trazer gente importante como Augusto Recife hoje aqui. Olha só. Muitos comentários. Já o Geraldo tá aqui, ó. O melhor primeiro volante do Cruzeiro de 2003. Tá? Quem era ali os primeiros volantes? Você... Tinha eu, Maldonado. Eu, Maldonado, né? É. Se considerando de primeiro volante. Mas eu não me considerava nem um primeiro volante, né? Porque eu jogava mais saindo, mais pelo lado direito. É. E o Wendel mais pelo lado esquerdo. Porque o que acontece, né? Em 2001, quando eu subo profissional, né? Na época eu tinha 18 anos, eu subi, na época era o Ivo Vortman. E treinador gaúcho, você sabe como que é, né? Muita marcação. Na época eu me considerava assim um primeiro volante, né? Que era muita marcação. E o Vortman, você vai marcar, eu pegava, porque na época jogava assim, o time jogava com dois atacantes, aí um volante pegava um atacante, o outro zagueiro pegava outro atacante e sobrava um.
Sempre era assim. Eu ficava mais ou menos como se fosse um terceiro zagueiro. Uhum. E olha que eu não tenho essa estatura toda. Era. O cara que joga na frente do zagueiro. Exatamente. É. Né? E era muita, eu fazia muita marcação individual, tanto com o Ivo Vossmann, depois que saiu o Ivo, que chegou o Marco Aurélio, deu continuidade, né? Como um. Você corria atrás um do cão de guarda. É, exatamente isso. É. Quando o Vanderlei chega. Por isso que ficou aquela fama, pô, o Recife bate muito, Recife bate demais. Não, o primeiro volante você tinha que desarmar a jogada. Uhum. Quando o Vanderlei chega, aí é que meu futebol cresce, né? Que eu vou desenvolver o que eu não tinha desenvolvido dos últimos dois treinadores, que era de entrar mais no campo do adversário, de carregar mais a bola, coisas que eu já fazia isso já na categoria de base. E o Vanderlei me dava muito essa liberdade. O Vanderlei não me via eu como um primeiro volante. Pelo contrário, quando o Maldonado chega, é que ele faz a trinca. Ele bota o Maldonado de primeiro e eu de segundo saindo, pelo lado direito, cobrindo o Maurinho, e o Wendel pelo lado esquerdo cobrindo o Leandro. Mas ele dava liberdade para mim chegar. É. Tanto que eu fiz gol na Copa do Brasil, tanto que eu fiz gol lá contra o Guarani de Divinópolis. Não tem muitos gols, né? Mas são poucos. Mas pelo menos... Foi lembrar, logo do nosso Guarani? Mas assim, o Vanderlei me ajudou muito. Meu futebol cresceu muito naquele ano de 2003 ali, justamente por causa dele, porque ele dava essa liberdade para mim sair. Você está aqui falando, só posso fazer uma pergunta que o Marcos mandou aqui, ó. Você falou que você normalmente corria atrás do craque do outro time. Meu Deus. E ele está perguntando aqui, qual foi o jogador mais difícil que você já marcou na sua carreira? Velho, eu marquei alguns jogadores difíceis. Eu falo que um dos mais difíceis que eu marquei foi o Marques, né? Porque o Atlético tinha uma jogada... Porra, o Marques fazia a mesma coisa... Porque o Atlético era aquela coisa. Nossa, e eu era que nem eu te falei. Eu jogava como um terceiro zagueiro, né? Que eu jogava como um zagueiro e eu tinha que marcar um dos atacantes. E quando era de clássico, aí eu tinha que marcar o Marques. E o Atlético tinha uma jogada que eles trabalhavam, o zagueiro trabalhava e chegava no Ronildo. E o Ronildo no Marques. Parece que já era automático. Aí eu, pô, tava... Era você. Por trás, né? Nas costas dele ali, marcando ele... E o Marques, ele é muito diferenciado. Tinha hora que ele saia para a esquerda, tinha hora que ele saia para a direita, tinha hora que ele abria a perna. Eu falei, meu Deus, e agora? Imprevisível. Aí a primeira vez que eu marquei ele, eu sofri. Realmente eu sofri muito. Mas depois que eu fui, depois dos outros jogos, eu peguei realmente e falei, vou deixar primeiro ele dominar e no que for girar eu chego. Mas assim, foi um dos jogadores mais difíceis que eu marquei. Depois veio Neymar, né? Depois eu joguei contra o Neymar. Já teve o Felipe, né, aqueles jogos contra o Flamengo, Copa do Brasil. Sim. O Felipe era um cara diferenciado. Muito habilidoso. Muito habilidoso. O Felipe tinha aquela jogada de sair... Aquela, a gente sabia que ele ia para mim, não tinha como marcar. O curioso é que jogou de lateral esquerdo, jogou de meia e jogou de aquele ala, né, pela Exatamente. Esquerda. O cara era impossível. Muito bom jogador. Muito mesmo. Bom jogador. E o Marques tem isso mesmo, né? O Marques sempre caía ali na ponta esquerda. Exatamente. Ele... fazia a jogada, todo mundo sabia que ele ia fazer. Você está falando dele recebendo a bola. Isso. Quando ele estava de frente para o marcador, ele sempre dava um agindo, cortava e cruzava. Ele fazia isso, todo mundo sabia. Mas isso. Quem é que vai marcar o cara? Difícil marcar. E o Marcos sempre foi um jogador muito regular. Sempre fez partidas regulares para boas, para ótimas. Sim. Era raro o Marcos estar mal, mas uma fase que o Marcos estava mal, quando pegava o Cruzeiro, ele criava uma motivação. Um S, como jogou bola contra o Cruzeiro? Exatamente. Eu lembro que no jogo contra o Vasco, aquele mesmo ano de 2003, não sei se foi pelo Brasileiro, foi Copa do Brasil, ele fez gol na gente. Sim. O Marcos foi semifinal de Copa do Brasil. Quarta de final de Copa do Brasil. Exatamente. Que a semifinal foi seu gol contra o Goiás. Aqui, Marcão, olha só, o Cristiano tá aqui, ó. Eu gostava demais de ver o Augusto Recife jogando. Me lembro de um Cruzeiro e Goiás que ele fez um golaço na Copa do Brasil. Tiagão, você tem esse gol aí? Vamos ver aí, ó. O goleiro, passa, né? Aí, o goleiro tava lá, saindo. Olha lá, Recife. E você escorregou, né? Não. Ainda bem que eu escorreguei. Pô, ainda bem, golaço. Foi de propósito. Quantas vezes as pessoas já te perguntaram, você queria fazer isso? Muitas. Só que os caras ficam me zoando, né? Os meninos ficam me zoando, falou que eu fui cruzar. Pô, como é que eu vou cruzar ali? Mandar um abraço pro Gui Lopes, que esse gol, o Gui que mandou pra gente, que ele tem um acervo de gol do Cruzeiro lá, pro Thiago passar. Um abraço pro Gui Lopes. Boa. Valeu. Cara de Santa Teresa também. Ele tá fazendo aí umas filmagens minhas bem bacanas. O Gui mandou esse gol pra mim. Muito obrigado, Gui. Um abraço. Boa demais. Eu queria citar um negócio aqui. Fala. Elton já citou aqui o jogador que foi importante em 2003. Fusca já citou. Queria que você falasse isso. O Cruzeiro teve vários jogadores. Aquele time não tinha 11. Tinha ali só meio de campo, volante. Nós citamos 4 ou 5 aqui. Tinha o Maicon, que era reserva do Maurinho. Tinha o Zinho. E o zagueiro? Tinha o Zinho que era titular. Os zagueiros. Os zagueiros tinham 4 ou 5.
Não, vamos lá. Os zagueiros teve Luizão. Cris, Dracena, Thiago Góes, Edu Dracena. Marcelo Batatais. Batatais. É. Marcelo Batatais. Atacante. Começa o ano com. Não, teve mais. Começa com mais. Tem mais. Não, mas é, o mais. Zagueiro que foi para Irineu, Gladstone. O Gladstone. Gladstone. Irineu. Teve atacante. Começou o ano com Mota e depois chegou o Aristizábal, David. É, aí depois teve Alex. Marcelo Ramos. Teve Alex Alves e Alex Dias, o boiadeiro. Isso. Enfim, é o tanto jogador que participou desse time. É, a gente fala, depois de ser campeão de tudo como foi, é uma beleza, o grupo era unido, não tinha trairagem, todo mundo é muito amigo. Mas como é que vocês administraram isso e principalmente qual foi a importância do Luxemburgo nisso aí, bicho? Pra não ter briga, pra não ter... A vaidade, né? Controlar a vaidade. Essa disputa passado saudável e virar uma trairagem. Como é que foi esse papel de vocês e também do Lux? Eu falo que o Luxemburgo, ele sabe administrar muito, né? Esses elencos aí de jogadores que tem nome, né? Mas se você for pegar, por incrível que pareça, no nosso elenco a gente tinha uma mescla boa de juventude com alguns jogadores experientes, né? E esses jogadores que vieram da base, eu acho que a gente tava lá, que a gente subiu, eu me lembro, acho que tinha uns 12 da base. E isso facilitou muito, porque a gente sabia da nossa importância, né? Que a gente tinha que ajudar também aqueles jogadores... experiente também, né? E por incrível que pareça, o jogador que tinha que ser mais vaidoso, né? Que tinha que ser realmente, eu sou estrelinha aqui, isso. Pelo contrário, era o cara mais humilde, era o cara que mais ajudava todo mundo, que era o Alex. Aí você pega o Aristizábal, que era um cara já de nome, né? No futebol brasileiro. Sagrado, já. Cara mó parceirão, cara. Pô, seleção colombiana. Disposto a ajudar todo mundo. E isso fez com que, assim, e as vitórias, né, as vitórias foram vindo, isso faz com que, exatamente, isso faz com que o grupo vá se unindo, vá se fechando mais ainda, né, e o Alex foi peça fundamental nisso, nesse vestiário, né, de conduzir isso também, porque era o cara do time, o que ele fez em 2003, né? E ele sabia conduzir muito bem isso, né? Soube administrar. Aí eu falo também da chegada do Felipe Melo, que é, porque o Felipe Melo chegou com histórico, aí veio do Flamengo, que isso, que aquilo, o cara fala demais, não sei o quê. Pelo contrário, a gente foi lá no vestiário, né? Os líderes do time, né? Chegou e falou, Felipe, aqui não é igual ao Flamengo, aqui é assim, o nosso grupo é assim. O Felipe entendeu perfeitamente. Ficou na dele e o grupo conseguiu conduzir. Né? Eu não lembro de ter uma briga no nosso elenco. Eu não lembro de 2003, briga assim, de discussão em vestiário. Eu não lembro. Só lembrando quando fala assim, aqui não é o Flamengo. Aquele Flamengo na época de 2001 até 2000. Zona, era uma zona, era uma bagunça. Exatamente. Meu torcedor, não é esse Flamengo que vocês veem aí hoje. Não, era o daqui. Completamente desorganizado. Era uma loucura. Eu queria insistir nesse ponto do Alex, né? Falou Sim. aqui da importância do Alex fora de campo. Eu falo muito com o Marcão, né? Que o Alex, pra mim, foi o maior jogador que eu já vi com a camisa do Cruzeiro. Tá? Eu não sou tão velho assim como parece. Então eu não vi Tostão, não vi Dirceu Lopes, não vi aquela geração, né? O Alex é o maior jogador que eu já vi vestir essa camisa. Você tem essa percepção também? Que o Alex é um craque absurdo. Pra mim, sim. Pra mim... Eu, além de ter atuado com ele, eu sou muito fã, né? E é outro jogador que teve um papel fundamental na minha vida, né? Porque quando eu subo ali em 2001, né? Aquela transição de júnior para profissional, o Alex foi um dos caras que mais me abraçou, né? Não só eu, mas como os outros meninos também. E assim, eu não tenho 100% de certeza, mas ele foi um dos jogadores que me bancaram para eu poder jogar. Né? Falo de 2003, né? Eu acho que ele nos ajudou muito. Porque assim, dele ter vindo de uma categoria de base também, né? Não só ele, mas outros jogadores, mas ele dava muita importância pra gente. Eu acho que todos aqueles jogadores que subiu naquele ano, ele foi fundamental, né? Na nossa transição ali de júnior pro profissional. Aí me vem aqui à memória agora um fato, né, que aconteceu de 2003, aquela final da Copa do Brasil, que todo mundo já sabe, do Gladstone, que a gente não tinha zagueiro, né? E o Vanderlei não sabia o que fazer, que foi lá na base, pegou o Gladstone e tudo. E o Vanderlei não queria pôr o Gladstone,
Não queria colocar o Gladstone no jogo, porque vai queimar o menino. Ele nunca tinha treinado com a gente profissional, nunca tinha jogado. Você vai pôr o menino num jogo de Copa do Brasil, né? É um pouco não, é arriscado demais. E o Alex foi um dos caras que bancou, tanto o Alex o Aristizaba. Falou, não, pode colocar o menino, pode colocar que a gente segura. Aí você vê o papel. Quase que cai pra você ser zagueiro naquela época. Quase que, porque não tinha zagueiro. Imagina, com essa estatura. Eu tenho 1,69. Tinha que marcar o Fernando Baiano. Imagina. Meu Deus. E o Gladstone foi bem naquele jogo. Gladstone foi bem firme, demais. Foi firme, tranquilo. E ainda tinha uma birra lá com. Era com o Edilson. Edilson falou pra caramba. Que falou que ia deitar em cima. Que o Cruzeiro tremia na final. E o Edilson termina o jogo. Vai direto falar do Luizão. O Luizão não, termina o jogo? Vai direto da entrevista. Só fala do Edilson. Ele só fala do Edilson. Ele não fala nada do título, não. Edilson, você é muito bom aqui. Recife, ainda falando a respeito desse ponto aí que você tocou do Alex, você fala que o Alex praticamente te bancou, que você tem uma percepção que ele foi um grande auxiliar para você ali, para sua manutenção dentro do time titular, não colocar uma estrela que estava vindo de fora, manter você pela base. O que te dava esse pensamento que ele te ajudava ali nos bastidores, te passando confiança? Como que era ele também com o Luxemburgo? Pode segurar o menino? Tinha esse tipo de contato? Eu acredito que seja isso aí. Segura o menino, porque quando o Maldonado. Aí. O Maldonado chega, né? Quando contrata o Maldonado, pô, volante, o Maldonado vem de São Paulo. Seleção também. Não que eu era uma promessa ainda, eu já era uma realidade. Eu já tinha ia fazer 3 anos de profissional, né? Mas quem que iria jogar? Ia jogar o Maldonado, tá vindo de São Paulo e. Eu falei, agora, Wendel, ou é eu ou você que vai sair. A gente sempre conversava, né? Porque não tem como, vai jogar Maldonado e Martinez. Aí o Martinez teve a infelicidade de machucar. Tanto grave. que o Martinez que jogava, estava jogando eu, o Martinez e o Maldonado. Aí o Wendel depois que acho que entrou no lugar. Agora em Campinas, isso. E eu acho que o Alex teve esse papel. Ó, segura o menino, deixa o menino tá bem, né? Não vamos mexer nele. E ele me auxiliava muito dentro de campo, ele me ajudava muito, né? Olha, faz isso. Não faz isso, faz aquilo, entendeu? E, assim, foi um dos caras que me ajudou muito. Desde quando eu subi, em 2001, a primeira passagem dele, né? No retorno dele também. Né? Foi um cara que me abraçou e eu sou muito agradecido de coração mesmo aí. Né? Todo mundo fala muito bem do Alex. Eu posso dar um recado aqui? Pode, muito lógico. Importante, porque hoje o Bora para Resenha começou uma parceria muito, muito legal. Sim. E que a gente está fazendo muito gosto dela mesmo, que é com o portal BHZ. Então, galera... Mas nós tá chique, hein? Pô, é um Começou bem. Nosso primeiro post no BHZ. É um grande portal. Você vê que eu tô com moral. Traz muitas notícias. muitas notícias, né? Fala sobre os eventos de Belo Horizonte. É um negócio muito bacana. Então, se você ainda não conhece, vai lá, bhz.com.br. Vai curtir. Agora tem uma abinha lá, ó. Bora pra resenha. Que massa, hein? Vamos divulgar também o Bora pra Resenha por lá. É um grande parceiro. A gente faz... tô muito feliz. As notícias do BHZ pelo Bora pra Resenha. É isso aí. Então, a gente tá muito feliz. Um grande abraço pro Pedro. Pedrinho Rocha Franco. Pro Gustavo também, que abriram essas portas pra gente. Valeu demais. Tamo junto nessa parceria que eu espero que seja duradoura, seja muito, muito longa, né? Exato. Valeu pra turma do Portal BHZ. Recife, eu queria falar um negócio com você, que você já citou essa história aqui e todo mundo conta isso. O Gladstone não pode aparecer para comandar um clube. O Gladstone foi anunciado no Uberaba, no Guarani de Divinópolis. Aí o Gladstone fala a história da fralda. É a segunda pergunta. Todo mundo pergunta sobre a história da fralda. Essa é a segunda pergunta em 20 anos. O que tem de verdade nessa história? A gente sabe que ela é verdadeira, claro, mas o que já aumentaram ao longo de 20 anos aí? O que virou mito nessa história? O que é verdade? Dessa frase no vestiário do jogo. E você estava lá presente, viu isso? Tava. Primeiro que o jogo acontece no domingo, né? O primeiro jogo no Maracanã. E o segundo na quarta-feira aqui em BH. Acho que foi isso. Foi isso, né? E a gente perdeu, acho que o Dracena, né? Acho que o Dracena pelo terceiro cartão. E quando a gente... O Luizão foi expulso.
Não, o Luizão tava machucado. Luizão fez o gol. Thiago Gosling, a gente perde os dois zagueiros. O Gosling foi expulso. O Gosling foi expulso no finalzinho do jogo. Ele é foi mesmo? É. No 1-1? Não, acho que ele tomou o terceiro, ele e o Dracena, eu acho. Ah, então, ok, vamos. Nós vamos. Minha memória não vai falhar daqui a pouco. A memória Google vai olhar ali agora. O que acontece? Aí o Vanderlei fica desesperado, falou, pô, e agora, Ele foi lá buscar o Gladstone. Lá na base. Os dois são amarelos. Amarelo. E o Gladstone tinha um problema muito sério com peso. Aí quando o Vanderlei falou que ele iria jogar, e Vanderlei no peso ele ficava acima da balança, vou ficar do lado da balança ali. É. Pra saber quando a gente chegava, né? Pra ver quem tava acima do peso e tal. E o Gladstone estava uns 2 quilos acima do peso. Falei, meu filho, se você realmente quer jogar, você vai ter que perder esses 2 quilos. O cara tem 2 dias pra perder 2 quilos. Caraca. Não sei o que Gladstone fez, cara. Deve ter tomado laxante, fez alguma coisa. Fez alguma coisa que o Gladstone conseguiu. Passado fome. Cara. É, conseguiu perder, né? Aí, beleza. Gladstone tá no jogo, vamos pra pré-eleção. Né? E nesse momento aí o Vanderlei é fora de série, né, cara? Pra te motivar assim. Você sai de um jogo, você vai pra um jogo achando que não dá, que é impossível, não tem como. É, você sai da pré-eleição e fala, dá, é possível, a gente vai ganhar, não tem como, é desse jeito, né? E chegou o momento da pré-eleição, o Vanderlei pede para acho que o pessoal lá, o staff, comprar, né, a faixa Cruzeiro, campeão da Copa do Brasil 2003, até que a gente tinha nem jogado ainda, mas ele fez questão de comprar. Sem a gente saber, né? Comprou e debaixo das cadeiras, né? Ele colocou os presentes, embrulhou, né? E na cadeira de todo mundo, porque já sabia, já tinha os locais certos onde todo mundo sentava, né? E colocou. E na do Gladstone ele colocou 2 embrulhos, né? Ele botou uma faixa de campeão pra cada um. Isso. E no do Gladstone era a faixa de campeão e o 2 embrulhos, e o outro era a fralda, né? Aí ele falou, ó, debaixo aí das cadeiras de vocês tem um embrulho aí, um presente, pode pegar. A gente pegou. E do Gladstone tem 2, tá? Aí a gente pegou, né? A gente pegou e ficou com na mão, né? Falou, não, pode abrir. Aí quando a gente abriu, foi Cruzeiro, tá, pode colocar que a gente vai ser campeão. E já você, Gladstone, você escolhe. Ou você vai ser campeão junto com a gente, ou você se borre todo nas calças. O que é que você quer? Já foi a fralda. Pegou, deu um bico na fralda lá em cima, bateu. Falou, eu quero ser campeão, nós vamos ser campeão. Que massa. Foi desse jeito aí. A história da fralda foi isso aí. Marco vai chorar. Que... É. A gente já ouviu essa história tantas e tantas vezes. 20 anos, viu? Eu não sabia que tinha uma faixa pra cada mas um. Mas essa eu ouvi com mais detalhes. Sabe o que eu pensava que era, do jeito que contava? Que o Luxemburgo mostrou a faixa e a fralda. Não, foi o próprio. Não, a gente tirou. É, aqui, eu não sabia que tinha uma faixa pra cada um. E outra coisa. Tinha faixa. A gente, como todo mundo já sabe, hoje a história caiu no folclore do futebol brasileiro. É, caiu umas histórias dessas. Isso é muito genial, cara. O jeito do cara motivar, de fazer o grupo todo confiar no cara e do cara sentir a confiança que ele precisa. O Luxemburgo é um gênio. É, o Gladstone deu um berrão lá. É. Tanto que no primeiro jogo da Copa do Brasil lá no Maracanã, o que ele fez foi também surreal. Eu falo que nesses jogos decisivos aí, pra ele não conseguir ganhar é muito difícil. Porque em relação à motivação, ele é diferenciado. Que ele fez lá? Nesse primeiro jogo lá no Maracanã. Isso. A gente tá lá, vai pra pré-eleção lá no hotel. Aí, pô, ele começou a falar do jogo, falou da tática do jogo. Tem muita gente que depende da gente, muita gente precisa que a gente ganhe esse jogo, que a gente seja campeão e tal. E tem pessoas que estão junto com a gente no dia a dia, que isso, que aquilo, foi falando. Aí eu queria agora que vocês olhassem pra trás. Nossa, quando a gente olha pra trás, cara, tá a galera toda lá, galera do cara que cortava a grama, ele levou todo mundo pro Rio. Tava a tia da cozinha, tava a galera toda lá, cara. Todo mundo, ele falou. Que então, massa. Essas pessoas aí. É por essas pessoas também. Cara, fez sabe isso. O Luxa é foda. Cara, o Luxa é foda. Ele levou todo mundo, cara. Luxa é foda. Ele levou todo mundo. Olha só. Todo mundo. Cara. Essa eu não sabia. Ele levou geral pra uma história dessa tem que ser contada, repetida, replicada. Direto. Cara. Que história. E muita família, cara. A família sempre tava lá na toca. Pô, almoço, levava os familiares direto. Tava lá com a gente. Churrasco toda semana. É. Foi o seu maior treinador? Pra mim, sim. E foi o maior time também que você jogou? Maior time. Isso é brilhante. Você vai passar aí? Deixa eu mandar dois recados aqui. Tá. Dois amigos que nós temos em comum. Um é o Gui Lopes, nós já falamos do Gui aqui, que mandou esse gol contra o Goiás aí pra gente. Tá mandando um abraço aqui pra você, pra gente também. Obrigado, Gui.
E outro é o professor Rodrigo Iano Filpe. Rodrigo. Grande, que fez a ponte aqui pra gente trazer o grande Recife. Então a gente tem que agradecer o Rodrigo pelo programa aqui hoje. Que é professor de português, Silvio, o Fusco, que tem aquela frase famosa que ele adora, né? Tubarão, sou nada contra tubarão. Abraço, Filho, grande amigo meu. Deixa esse livro aqui, que esse livro é muito especial. Pô, eu quero reler o livro para saber se tem essa história lá. Né? O ano do Cruzeiro. O da Fralda tem. O da Fralda é tem, do Olivieri, do Alex. É, ele mesmo. Muito bom, muito bom o livro. O Gui Lopes tá aqui. Puta, esse... Cara, essa eu não sabia, o Lucha é foda demais, o Cristiano tá, eu sou eternamente grato ao Lucha, esteve no Cruzeiro nos momentos bons e ruins, e mesmo nos momentos ruins ajudou o Cruzeiro, ajudou. Porque agora, né, que o Luxemburgo teve aqui, o Cruzeiro tava, sim, beirando, eu tava namorando com a terceira divisão do Campeonato Brasileiro, e o Luxemburgo deu uma ajudada, tanto o Luxemburgo quanto o Filipão também, quando o Filipão esteve durante a segunda divisão total, do Brasil. Total. Posso dar um pulinho em outra equipe do Recife só pra gente? Claro. Posso? Eu quero voltar ao Cruzeiro depois. Não, vai voltar pra falar de 2004 também, que é um negócio inacreditável que aconteceu. Tá. Sim, sim. Não, eu queria que você falasse a respeito da sua saída do Cruzeiro. Quando você sai do Cruzeiro, você vai no Internacional e no Flamengo. Isso. As duas vezes no mesmo ano. No mesmo ano. No mesmo ano. O que aconteceu pra aquele... Recife, Augusto Recife, que a gente viu no Cruzeiro, não funcionar em outras duas grandes equipes do futebol brasileiro. É claro que viviam momentos totalmente diferentes, mas são gigantes. Por que não deu certo? Elton, o que aconteceu? Eu tô em casa dezembro de 2004, né? E algumas decisões, eu tinha 21 anos, algumas decisões eu deixava pro meu empresário tomar. E na época era o André Cury, era meu empresário. E eu tô lá em Joaquim Nabuco, né? Minha cidade natal, Joaquim Nabuco, Pernambuco. Até mandar um alô aí pra galera de grande. Se você é de Joaquim Nabuco, manda uma mensagem. Manda aí. Eu tô lá de férias e o telefone começa a tocar. Era um rapaz da Rádio Gaúcha me ligando. Falou, olha, você já é jogador do Inter e tal. Eu falei, como assim, gente? Mudou demais também. Né? Mudou demais. Jogador do Inter. Eu falei, não, eu... Tô de férias aqui, não tô sabendo de nada. E quando eu voltar para Belo Horizonte, me apresentar, é que eu vou saber. Não, você já é jogador do Inter. Falei, não tô sabendo de nada. Tá, beleza, desliguei. Aí eu retorno para Belo Horizonte, né? Para participar da pré-temporada de 2005. Aí o finado Eduardo Maluf, junto com o Sobenessi, falou: ó, você vai pro Inter, o Cruzeiro vai trocar você, o Marabá vai vir para cá e você vai para lá, você vai pro Inter. Tipo assim, não me consultou nada. Se eu queria, qual era a possibilidade, que entendeu? Zona, cara. O empresário foi lá, tomou a decisão. Aí eu chego no Inter, né? Mas, com a ajuda do André Dorig. O André me ajudou muito para mim ir pro Inter também, né? Junto com o presidente, o Fernando Carvalho. O André tinha parado? Já era? Não, o André era jogador do Inter. Já jogava no Inter, né? É, o André tava no Inter, o André tava jogando. E eu chego no Inter, o Inter já tem um time montado. Uhum. Aí quando se apresenta eu, Tinga, Jorge Wagner, Índio, Souza e Souza Caveirão. Acho que foi nós cinco, os cinco que se apresentam. Turma boa. Turma boa. É. O time foi a base do Mundial. Foi o vice-campeão brasileiro no ano, aquele lance do Márcio. Isso, e no outro ano ganha Libertadores e Mundial. Eu chego lá no Inter, o Inter já tem um time montado. Já tem uma galera já de 2003, 2004, 2005. E eu chego lá para procurar ganhar meu espaço. Uhum. É difícil, você já tem um time montado. E eu tô na pré-temporada, que o Inter fazia pré-temporada fora, e eu começo a passar mal, né? Comecei a sentir umas dores e tal. Aí quando eu volto para Porto, a gente volta para Porto Alegre, vou fazer exame, eu descubro que eu tô com problema de cálculo renal, cara. Tem que fazer uma mini cirurgia rápida para te despeir a pedra, né? E isso eu já perco tempo. Já perdi uns 15 dias já. O campeonato começou a rolar e eu perdi. E eu já tava sem espaço, né? Porque eu tava acabando de chegar, eu tava procurando meu espaço, ainda fico mais 15 dias, perco espaço mais ainda. E eu tive poucas oportunidades, né? O que é que acontecia? A gente, falando a gente nós reserva, para mostrar serviço pro Muricy, o Muricy tinha ele não gostava de fazer coletivo entre nós jogadores, entre tipo reserva e titular. Pegava a base. Pegava o sub-20 e fazia com os titulares. E a gente que era reserva, a gente ficava de fora. Aí a gente ia treinar, tipo assim, o treino 4 horas da tarde, né? Aí rolou o coletivo lá, os titulares contra o sub-20 e tal.
Dava 5h30, mais ou menos 5h30, 5h40, troca, você titular. Pô, tudo escuro, cara, não enxergava nada. Aí dava 10 minutos de pipi, acabou. É. Aí como é que você vai mostrar serviço pro treinador? Não tem como. E aquilo foi me irritando, cara. Foi me irritando. Aí eu joguei alguns jogos do Gaúcho, né? Entrando, né? Não como titular. Acho que titular eu joguei 2, 3, não lembro. Aí inicia o Campeonato Brasileiro, eu joguei acho que 2 jogos, 3 jogos, não lembro. Mas entrando também. Aí me irritando, eu chegava em casa estressado, sabe? Uhum. Aí quando o Celso Roth assume o Flamengo e o Celso Roth me liga. E nisso o Paysandu tava me querendo também. Uhum. Eu falei, não, o Paysandu não tem como eu ir agora, não é o momento. Aí o Celso Roth entra em contato comigo e fala, vou te trazer para aqui e tal. Eu falei, professor, não tô jogando, se eu for ter a oportunidade de jogar aí, que não quer jogar no Flamengo, lógico, né? Aí, pô, resolvi a situação lá, ele me liberou, eu fui pro Flamengo. O que aconteceu no Inter? Que eu não tava jogando, no Flamengo eu joguei, né? Acho que de 35 partidas eu joguei 20. 21. Né? Eu tenho o número na cabeça. 21, não foi? Eu estudei. 21, você tá bem demais. Muito bem. 21 partidas. Aí o que aconteceu? Naquele mesmo ano, lá no Inter, aqueles meus jogadores que estavam comigo lá reclamando, chateado, todo mundo jogou. Só que ali eu não tive maturidade. Mas como é que eu vou ter maturidade? Eu tava vindo de 3 anos seguidos jogando, eu vou pra lá, como é que eu vou jogar? Assim, mas a galera toda jogou. É, porque o Inter tava no Brasileiro e na Sul-Americana. Uhum. Lembra? Eles revezavam o time. Foi campeão da Sul-Americana, não foi? Não, acho que não. Eu acho que foi campeão foi nesse ano. Em 2005, não. Não. Que ano que ele foi? Em 2009, eu acho. É. Então, não foi a LDU, foi um pouquinho depois. É. Aí aqueles mesmos jogadores que estavam lá reclamando comigo, todo mundo jogou. E alguns ficaram no outro ano. Mas enfim, serviu de experiência. Sim. Serviu de experiência. Aí eu não joguei. Joguei pouco no Inter, já no Flamengo eu joguei alguns jogos. E por que não firmou ali no Flamengo? O que acontece nesse clube tão bagunçado nessa época? Eu tava de empréstimo, né? Uhum. Eu tava do empréstimo, aí não houve uma renovação de contrato, o Flamengo não quis, aí eu volto pro Cruzeiro. Aí eu voltei pro Cruzeiro. Ô Recife, eu quero voltar e falar sobre aquele time de 2004, porque pra mim ainda é um mistério o que aconteceu em 2004. Como que aquilo deu errado? Porque era pra... Parecia que não daria. A gente olhava pro Cruzeiro em 2004 e falou, pronto, eu só vejo esse time. É. Ainda mais tinha Siemens na camisa. Siemens. O Real Madrid também só tinha Siemens. Só Real Madrid e Cruzeiro. No mundo, só Real Madrid e Cruzeiro. Real Madrid e Cruzeiro. Já tá decidido o Mundial. É aquele uniforme que nós usamos a foto da propaganda. Isso, ele mesmo. Eu falei, pronto, Cruzeiro e Real Madrid lá, vai disputar, os dois vão disputar o Mundial. Tal. Mas aí eu quero ver com o Recife sobre isso. Vou só passar por aqui, porque dá uma de Marco Antônio Brook, como sempre aqui, tá tendo as quartas de final da Sul-Americana. O jogo no Independência aqui, o América perdia de 3-0, tá perdendo de 3-1 mesmo, assim, uma derrota muito ruim. Muito tá acabando o jogo. E o São Paulo acabou de fazer um gol que pode ser muito importante. Tá 2-1 nesse momento para a LDU. O jogo já no finalzinho, a LDU fazendo 2-0, era difícil do São Paulo... Voltar agora com 2-1 fica um pouco melhor. E hoje ainda tem Fluminense e Olímpia, jogo pelas quartas de final da Libertadores, um jogo muito legal. Só aqui, Marco Antônio Fusca Brook, o Inter ganhou a Sul-Americana em 2008. Foi 2008. 2009 foi a LDU em cima do Flu e 2008 foi o Inter. É isso aí. E aí, aproveitando que essa jogatina desenfreada, que chegou o grande momento, eu tô aqui querendo saber de você, Marcão, se a gente vai deixar o Elton palpitar ou não. Vou dar uma folguinha, altos, Elton. Porque no Recife, na última vez que nós fizemos aqui os palpites da KTO, o Elton apostou... Eu podia o negócio. É, o Elton apostou no Deportivo Pereira. Apostou no Pereira. Aqui não. Foi bem. Errar acontece. Eu tô aqui, eu tô tentando lembrar aqui de cabeça, mas eu tô um 50-50. Teve época que eu só acertava, depois eu passei só a errar. Sim. Mas apostar no Deportivo Pereira não é um erro, é um crime. Eu ainda virei e falei assim, gente, por que que a gente vai fazer isso? Vamos largar o Elton pra lá e vamos apostar. Mas, logo contra o Palmeiras ainda, né? Contra o Palmeiras. No bate... Nas apostas nossas aqui, a gente apostou no empate do Racing com o Boca Juniors. Então, e deu empate. Deu empate. 0-0. Assim. Aí mas eu hoje, peguei. Nossa. Hoje nós vamos fazer uma rodada de campeonato brasileiro. E eu prometo, Marcão, que nós vamos deixar um jogo bem fácil pro Elton, para ele não atrapalhar a gente. O Elton tem que ser um jogo difícil, porque ele falar a odd é a mesma. Aqui é tudo odd 2,75. Você joga uma barbada pro Elton e ele vai cair a gente. Eu vou começar com você mais uma vez, Marcão. Vamos lá. América e São Paulo, jogo no Independência. América e São Paulo.
É, com o coração apertado, é São Paulo seco. Infelizmente, Paulo. O América, eu vi o primeiro tempo do América, lamentável. A odd do América 2,80 e a odd do São Paulo 2,57, uma ótima odd. Vamos. Então, se eu fosse você, apostaria também no São Paulo, eu porque é muito bom. Quero que o América ganhe, mas acho que já não dá mais para se salvar. E o São Paulo está aí na ascensão meteórica do brasileiro, está na final da Copa do Brasil, está na Sul-Americana, acho que vai dar São Paulo. Olha só, para mim aqui, sobrou Atlético e Santos, estreia do Atlético na Arena MRV. A odd do Atlético está baixíssima, né? Porque é muito favorito contra o Santos, 1,55, e o Santos pagando 6,66. Estou quase indo no Santos. Essa é boa. 6,66, mas eu vou no Atlético... Porque o Atlético já seria favorito em qualquer lugar, ainda mais com essa... Que odd é essa, hein? De 6,66? 6,66? Pois é, isso que eu tô quase indo nela lá. Vocês são doidos. Vamos lá agora aqui, ó. Deixa eu ver o jogo que eu vou colocar pro Elton aqui. Deixa eu ver aqui um jogo fácil. Jogo fácil do Botafogo. Botafogo e Bahia. Aí, bom, esse é o jogo para você. Lá no Nilton Santos. O campeão brasileiro. Aí. Vai ganhar mais um. Beleza. Cara, Botafogo. Tá, você sabe, eu não falei com você, Recife. É 10 reais de cada um, tá? Depois a gente vai fazer uma quádrupla aqui. Bem bolado. E para você, eu deixei estrategicamente um jogo muito fácil. Grêmio e Cruzeiro. Nossa. Jogo lá em Porto Alegre. 1,95 pro Grêmio. 4 pro Cruzeiro. Pagando bem. Pagando bem, Cruzeiro. Uai, eu vou de Cruzeiro. Aí, vou de Cruzeiro. Dessa vez vai ser o Recife. Agora a gente vai reabrir. Lembrando que o Cruzeiro está muito bem fora de casa. Exatamente. É. O Cruzeiro tem uma das melhores campanhas jogando longe. Mas dessa vez, então, quem vai ferrar o nosso aposta é Augusto Recife. Depois a gente liga para ele, porque é o único que não vai dar. Ó, R$40 o ganho da gente vai ser de R$1.140 aquele churrasquinho no fim de semana. Tá resolvido, tá absolutamente garantido. Toma querosene, toma, né? Na turma do Sereno. Galera, então vai lá. Se você ainda não conhece a KTO, vai lá, se cadastra, ganha 20% de cashback logo no primeiro depósito. Aponta o celular para esse QR Code. E se diverte, porque aqui... A diversão acontece. Só uma curiosidade aqui, Recife. Eu puxei as duas fichas de Cruzeiro e Flamengo aqui em 2003. Pra gente ver os cartões, que a gente já tomado cartão, nós ficamos na dúvida aqui. No primeiro jogo foram utilizados 14 jogadores por cada um, que só podiam 3 mudanças. Uhum. Então, e mais o treinador, 30 pessoas relacionadas ao jogo. E no segundo jogo foram 29 só, porque o Flamengo só fez 2 mudanças. Nessa turma aí, 30 mais 29, 59. Vamos, né? Claro que tá repetido. Quantos estrangeiros nesse esquema todo aí? Entre jogadores e treinadores. Você tá falando de quem? Dos dois times. Em 2003. Aristizábal. Só Aristizábal. Só Aristizábal. O resto, todo mundo brasileiro. Todos os jogadores do Flamengo brasileiros. Do Cruzeiro, só Aristizábal, os dois técnicos brasileiros. Você pega hoje em dia... Quanta coisa mudou, hein? Técnico estrangeiro, de todo mundo praticamente. Um ou outro que tá brasileiro aí. E jogador que tem de argentino, uruguaio, equatoriano, colombiano. Estava falando outro dia no Inter. Você falou o time do Inter aí. O Inter tá com 8 ou 9 de jogou agora o jogo da Libertadores, foi 7. O jogo da América agora com Fortaleza. Fortaleza, um monte também. Só curiosidade, vamos... Dois técnicos estrangeiros, tanto no América quanto no Fortaleza. Só pra ver como mudou. O mundo mudou. Só a bandeira do Brasil. Só o Brasil. Recife, vamos lá, 2004. Você, Cruzeiro, depois de um ano espetacular em 2003... contrata só o Rivaldo e o Guilherme, né? Pô, vai dar certo. Só o Rivaldo e o Guilherme. O Rivaldo que em 2002, dois anos antes, tinha sido protagonista da Copa do Mundo. Um ano e meio antes. Protagonista da Copa do Mundo. E outro detalhe, em 99, que também era uma distância. Melhor do mundo. Melhor do mundo. O que houve? Então, naquele ano de 2004... Não sei se vocês lembram, mas o Aristizábal ele queria ficar, né? Uhum. O Aristizábal queria ficar. Aí o Cruzeiro não fica com o Ari pra trazer o Rivaldo, né? A pedido do Vanderlei. Não sei se foi do Vanderlei também, não me recordo agora se foi da diretoria. Aí chega o Rivaldo, né? O Rivaldo não tem nada contra ele, pelo contrário, né? O Rivaldo dispensa comentário. Uhum. Mas o nosso time, ele... toma um choque, né? Eu falo assim, em relação de um ano de 2003 esplêndido, né? Para 2004, onde eu acho que houve, no meu ver, muitas incertezas em relação a alguns jogadores, se iriam permanecer ou não, né? E outros se iriam ficar ou também ou não, né? E acontece que
houve aquela discussão do Vanderlei, né, com o pessoal da diretoria, o Vanderlei fica, não fica e tal, acabou o Vanderlei indo embora. E acabou que desmotivou muito o nosso elenco, né? Porque a gente tinha um comandante um ano antes que a gente tinha conquistado tudo e tinha um grupo na mão. E o fato de alguns jogadores tá saindo, né? Que saíram alguns jogadores. E no mesmo tempo que o Vanderlei, não sei se vocês lembram, mas o Vanderlei saiu, acho que foi numa quarta-feira e a gente tinha um clássico final de semana. Foi no sábado? Foi no sábado, né? Foi no sábado, o jogo era domingo. É. No sábado de manhã chega a notícia, todo mundo assustou. Exatamente. E acaba que aquilo entristece muito o nosso elenco, né? As incertezas, né? Quem vai ficar, quem vai sair, e acaba que a gente perde um pouco o foco, né? E acabou que a gente perdeu o foco. A gente fez um campeonato mineiro irregular, a gente foi campeão porque realmente o time era bom. Muito melhor, né? Tecnicamente. Não tinha como a gente não conquistar, né? Aí o foco também era na Libertadores, aí as incertezas dos jogadores, as propostas vindo, né? E acabou também que a gente saiu na Libertadores, eu não lembro se foi na Deportivo Cali, oitava de final. Nos pênaltis, né? Nos pênaltis. 3-0 nos pênaltis. O Cruzeiro perdeu os três pênaltis. Eles bateram os três, fizeram, o Cruzeiro errou os três. Exatamente. E nessa saída aí que o Luxemburgo saiu, o Rivaldo acho que saiu. O Rivaldo acho que nem participou desse jogo. O Rivaldo falou assim, o Luxemburgo saiu também no Rio. Exatamente. O Luxemburgo perde a demissão de manhã, o Rivaldo sai depois do almoço e o clássico no domingo foi 5-3 pro Atlético. 3 gols do Tuxo. Exatamente. Aí aí teve a saída do Alex, aí teve alguns jogadores saindo, acho que o Maicon foi vendido. Acho que o Maicon foi vendido. O Thiago tá lembrando aqui, o Maurinho teve entorse no joelho, ficou um tempo parado. Exatamente, também. Exatamente. Acho que o Maicon foi vendido, mas o Maicon não era titular, né? Mas o Maicon, quando o Maurinho não tava jogando, era o Maicon, né? Aí o Maicon foi embora, né? Alguns jogadores. O Gomes machuca, quebra a mão nesse jogo com o cara. Exatamente. E depois vai embora. Aí vai o Arthur. O Gomes vai embora pro PSG. E o time, né? Não tava tão bom bem assim. O Arthur também não vai bem, o Arthur falhou alguns lances. Era um grande goleiro. Bom goleiro, falhou, né, cara? Mas falhou alguns lances depois também. E o que aconteceu? Como a gente perdeu peças importantes no nosso elenco, acabou que os jogadores que não chegaram, né? Acabou que não encaixou. E a coisa não andou. Veio o Marco Aurélio, lateral direito, o Tapia. Veio o Marco Aurélio, o Tapia, o chileno, né? Que era amigo do Maldonado. Ô, Recife, só uma dúvida que ficou aqui. O Rivaldo era ruim de grupo? Porque, assim, às vezes você vem por um comandante, mas você chega, é acolhido ou se entrega para aquela equipe, tem uma aproximação com os jogadores, o treinador vai embora, você fica. Sim. Como que ele era? Não, ele não era ruim de grupo. Pelo contrário, o Rivaldo é um cara super tranquilo, né? A decisão que ele tomou foi muito voltada porque o treinador saiu. Foi o treinador que trouxe ele. Mas ele não era um cara ruim de grupo, né? Sim, mas o investimento que o Cruzeiro fez, a busca, a publicidade que é feita em cima disso, o que o Cruzeiro esperava em lucrar em cima da imagem... Cara, ele tinha sido melhor do mundo em 99 para 2000. E ele tava vindo do Milan, né? Pô, ele tava vindo do Milan. Um jogador gigantesco. É um negócio assim, é um estudo de caso, o porquê que o Rivaldo não deu certo. Mas eu acho que ele chegou e não estava feliz. Eu acho que ele não estava feliz. Percebia. Eu acho que ele não estava feliz. Tipo, mas o que eu tô fazendo? Exatamente. Eu acho que ele não estava feliz. Foi jogar em Divinópolis, pô. Meteu gol lá no Guarani. Eu fui na estreia. Fez. 5-2. Ele fez gol. 5-2 Cruzeiro, fez gol. A gente foi lá em Patos de Minas, ele chegou aí também, né? Eu trabalhei. Foi lá no Farião. Eu tava trabalhando, transmitindo o jogo, do primeiro jogo daquele time, em 2004, lá em Cabo Frio. Isso, inauguração dos G-Vetores. Isso, na inauguração dos G-Vetores. Cabo Friense com 1-1. E eu não me lembro quem fez o gol do Cruzeiro, mas não foi o Guilherme nem o Rivaldo, não, nenhum dos dois. Só corrigir aqui uma coisa que eu falei errado aqui, o Everton de Souza. Everton de Souza está corrigindo aqui, que o Lucha foi demitido na sexta. Demitido não. Pediu demissão. Pediu demissão. Saiu na sexta-feira, isso. Tá certo ele, foi na sexta-feira. O Rivaldo que saiu no sábado. Que aí chega a notícia que o Rivaldo sai no sábado na hora do almoço, assim. Eu lembro daquele da Itatiaia, você vai ouvir Itatiaia pra ver que time que vai pro clássico. Tipo a concentração, Mas Everton, obrigado, você tá certíssimo. É porque a história foi assim, o Vanderlei sai, né? E o seu Benessi vai lá no vestiário, reúne a gente, todo mundo, né? O finado Benessi. E o seu Benessi falou: olha, se tiver alguém aqui que não tá satisfeito, quiser ir embora, o Rivaldo. Caramba, foi assim? Foi desse jeito. Ele levantou a mão. O Rivaldo levantou a mão. Ele foi embora. Isso eu tô de cara. Foi desse jeito. A culpa não merecia, tô brincando. Ele levantou. E aí saiu? Aí hoje eu parando ele pra pensar. Ele saiu da reunião? Ele saiu do vestiário e foi lá
resolver a situação dele e foi embora. Cara, de verdade. É. De cara. Aí eu fiquei imaginando, falou, o cara tá no Cruzeiro, né, cara? Que cara chega e toma uma decisão dessa aí, né? Cara, é muito louco. É, essa, eu acho que é a reação de todos aqui. Nossa, foi desse jeito. É o que eu falo, tem 20 anos de histórias, a gente não sabe o que aconteceu tem 20 anos. Não, foi desse jeito. A saída do Lucha, teve alguma coisa que falaram pra vocês? Que vocês não, sabem? Ou foi uma discussão com o Zezé? Que... Foi, eu acho que foi muito ego, né? Muita vaidade entre ele e o Zezé. É, que o... Queria, sei lá, o Vanderlei queria impor, né, a situação dele. O Vanderlei queria ser manager. Eu vou voltar nessa momento. Mas foi desse jeito. Eu tô... Aqui, né, ele levanta a mão, tô saindo. Algum jogador foi atrás dele, mas pelo menos... Não, não. A mesma situação que vocês tiveram, a reação que vocês tiveram, a gente teve. Vocês também ficaram... A gente não conseguiu falar nada. Olha só. Caramba. O Gui Lopes reação. Tá lembrando aqui, ó, o Rivaldo ainda ganhou a Champions em 2003. Foi pelo Milan, o campeão de 2003 foi o Milan, né? Pois isso, ele veio pro Cruzeiro campeão da Champions League. Você vê. Então assim, pô, que loucura. É um negócio. É uma das maiores contratações da história do futebol mineiro. E esse time não virou TV. Fácil. É, fácil, com certeza, fácil. Sem dúvida. É nível Ronaldinho Gaúcho. Assim, mas, mas saíram muitos jogadores, né? Acabou que a gente... Olha só, o primeiro jogo que vocês perderam em 2003 foi pro Vitória. Foi dia 25 de maio, olha só, em maio. O jogo de sétima ou oitava rodada de brasileiro. Me corrija se eu estiver errado. 33 jogos invicto. Foi perder o primeiro jogo só em maio. Não, Vitória. Juventude falando que a derrota no Mineirão. É. Mas perdeu pro Vitória foi a primeira derrota. 30 e tantos jogos invicto já em maio, terminando maio. E em 2004, tirando esse emissor do Cabo Friense, os dois primeiros jogos oficiais que você perdeu. A gente perdeu no Mineirão. Perdeu pro Valério, uma falta que o Júlio Verne bate, com o Rivaldo tira de cabeça e atrapalha o... Vou contra do Rivaldo. E depois perdeu pra Caldense lá no Ronaldo Junqueira na quarta-feira. Em quatro dias você perdeu dois jogos, que só tinha acontecido em 2003, em maio. Quer dizer, tinha alguma coisa errada mesmo, não estava a mesma coisa mais. Não estava. E aí depois entrou o Guzmão, né? Que era auxiliar do aí o PC. Isso, ele assume, né? O PC ainda ganhou o Mineiro, né? Ganhou o Mineiro com o PC. Aí o Cruzeiro achou que o PC não tinha tanta experiência e veio... O professor, Leão. O Emerson Leão. Ah, eu cheguei, chegou em sorte. Chegou na hora. Eu vou falar aqui, ó. Por falar em hora. O César Augusto, ele mandou uma pergunta pra gente antes do programa começar. César Augusto. E ele tá aqui, abração, Recife, obrigado por tudo. Uma pergunta leve. É verdade que o Leão foi derrubado em 2014 pelos próprios jogadores do Cruzeiro? Emenda 2004. Emenda com essa aí a questão dos treinos 8 horas da manhã. Conta tudo nesse pacotão de Leão. 7, né? 8. 8? Eu acho que era 8. Mas se fosse 7, o Recife vai contar. Tudo ao contrário. Tudo que a gente fez em 2003, o Leão chegou em 2004 e falou, não é desse jeito. Não. Falei, gente, como é que pode? Aí ganhou tudo em 2013, treinando 10 horas da manhã, fazendo rachão, né? Risada, pagode no vestiário, tudo. Aí o cara chega aqui em 2004 e quer mudar tudo, né? Era exatamente isso. O Leão chega, o jeitão dele todo autoritário, né? Meio militar. É, exatamente isso. Treino, a gente treinava às 10 e ele colocou treino às 8. É brincadeira. Pô, lá na toca você tem que acordar 6:30. Exatamente, cara. E quando o Leão chega no Cruzeiro, o Cris estava na seleção, né? O Cris era um dos nossos capitães, né? E aquilo já deixou já o elenco chateado por causa do horário do treino. Não que a gente não quisesse treinar, mas pelo horário. O Maldonado é um cara super tranquilo, o Maldonado. O Maldonado, se tá aqui, se não conversar com ele, ele nem abre a boca. Eu nunca vi o Maldonado tão irritado na minha vida igual aquele ano de 2004, cara. O Maldonado é uma irritação, assim, surreal. Nem parecia que era a mesma pessoa, né? Por causa dessas atitudes que o Leão quis impor lá, né? Em relação ao treino, a nossa rodinha de bobo. Quando a gente fazia, em 2013, a gente não tinha que dar a volta no campo, né? Eu falei, tem que dar a volta no campo, 10 minutos. Tipo, pra irritar mesmo. pra irritar. Aí essas coisas foram irritando a gente, né? E voltando à história do Cris, o Cris tá na seleção. E o Cris chega, né? O Cris volta da seleção, se apresenta e tal. Aí a gente foi conversar com o Cris. Pô, Cris, a gente tá treinando agora às 8. Você é um dos nossos capitães aí, vamos ver se a gente... Se a gente conversa aí com o professor, né? Pra pelo menos, ao invés de 8, ser 8:30. Ou 9. É. Aí o Cris, não, pode deixar. O Cris foi lá conversar com ele, né? E o Leão, tudo que ele tinha pra falar com você, ele reuniu o grupo. Ele nunca falava pra você sozinho, se chamava de canto. Falou, não, vamos tentar resolver. Não.
ou coisa boa, ruim, ele fazia questão de reunir todo mundo e falar ali na tua frente. Pagar um sermão na frente. Exatamente isso. Aí o Chris foi conversar com ele, né? Ele reuniu e tal. Aí ele perguntou pro Chris, aonde que você mora? O Chris morava aqui na Serra, cara. A estreia da era, cara. Eu só moro na Serra, um pouquinho longe. Aí ele ficou olhando assim, ah, beleza. Mas quem mandou você morar lá? Falei, mora lá, professor. Eu mandei você morar lá, você se vire. Eu não vou mudar o horário do treino. O treino vai ser esse. Falou isso pro Chris. Aí a gente falou, nossa, cara, falar isso pro capitão, né, do time. Enfim, aí foi começou a fazer umas loucuras lá, né? O Sandro é canhoto. Pôs Sandro de lateral direito pra jogar. O Maldonado saiu do time, né? Maldonado tirou o Maldonado. Ele chegou a tirar o Maldonado. Tirou o Maldonado. É. Aí... as preleções dele. O Maldonado meio que virou líder do grupo com a Sérgio Alex virou. Também. O Maldonado era um cara muito respeitado por vocês, né? Muito, muito, muito respeitado. Você tá falando das preleções. E o Cris, né, cara? Ele vai brigar com os dois líderes do grupo. É. Exatamente, pô. Exatamente. Aí as preleções dele, tudo que ele falava. A única coisa boa da preleção dele, que nós jogadores, a gente quer quando. Assim, você faz uma preleção, tipo, no hotel, tem jogador que não consegue absorver, até chegar no campo e tal, pra absorver as coisas. Tem jogador que é meio difícil pra absorver as coisas. E uma coisa boa que ele tinha que fazer no vestiário ali na hora, que você já vai sair pro aquecimento ou pro jogo, pra você, né, memorizar, absorver mais rápido, né? E então, ele dava preleção pra gente, aí chegava lá no meio de campo e reunia, não, a gente não vai fazer nada. A gente não vai fazer nada que ele tá pedindo. A gente vai fazer o que ele tá acostumado. Aí todo jogo era assim. Só e ele ficava puto? Ele percebia que vocês estavam fazendo diferente? Não sei se ele percebia, mas assim, a gente foi levando até onde a gente aguentou. Chegou a hora que a gente não aguentou. Falei, não dá mais. Então, aí foi quando o pessoal da diretoria chamou, né, os líderes, e falou, e aí, o que, que você acha? Os caras falaram, pode mandar embora. Os caras, pode mandar embora. Pode mandar embora. Aí teve a minha história com ele, né? Que história, sua? Do Arthur Moraes, né? Que ele não me relacionou nem eu, nem o Dracena, nem o Wendel. Para o jogo contra o Corinthians no Pacaembu. Acho que esse jogo foi um jogo num domingo, não lembro agora. É, a gente treinou na sexta e se apresentava à tarde que ia viajar para São Paulo. E ele não me relacionou. Beleza, treinei de manhã e fui embora para casa. Aí o Arthur Moraes me liga e falou, Recife, tem como você conceder a entrevista aí? Na época ele trabalhava na Itatiaia. Falei, tem, Arthur, sem problema nenhum. Tá, eu... Aí tá, você não foi pro jogo. Eu falei, não, Arthur... Normal, opção do treinador, né? O cara me tirou do time e eu vou continuar trabalhando para que eu possa voltar no próximo jogo. Beleza. Aí, não, a gente treinou na sexta, treinava no sábado e viajava. Uhum. Aí no outro dia treino, no sábado de manhã. Aí reunião. No sábado de manhã. Eu falei, reunião, cara? Esse cara gosta de uma reunião. Reúne todo mundo. Mal sabia que era com você. Então, aí reúne todo mundo. Aí ele... entra no vestiário e vai pra lá, vai pra cá. E eu sentava, onde eu tô aqui, eu sentava aqui, o Maldonado do meu lado esquerdo e o Jardel... Não, o Maldonado do lado direito e o Jardel do lado esquerdo. Aí ele vai lá no fundo, no vestiário e volta. No que ele volta, ele fala, você! Apontou pra mim. Aí eu assustei, né? Você deveria saber quem sou eu. E eu não me chamo cara, não. Eu me chamo Emerson Leão. Fui goleiro da Seleção Brasileira. Pergunte pro seu pai e pra sua mãe. Passe lá na minha salinha. Aí ele saiu, né? Aí os caras... os caras te zoaram, hein? Tá fudido. Aí eu falei, nesse meio tempo que eu saí do vestiário até chegar na sala dele, eu vou buscando a memória. O que eu fiz? É, foi o que eu fiz, cara. Eu lembrei da entrevista. Essa palavrinha é o cara. Ah, o cara me... Nossa. O cara me tirou do time. E os meninos falavam, né, que ele assistia programa de rádio, lia jornal, lia tudo, via tudo, tudo, tudo. Aí eu... Primeiro que ele tinha a salinha dele lá, ele porque tem a sala da comissão, né, e o vestiário de nós jogadores. Uhum. Ele pegou o vestiário só pra ele, pô. Os caras da comissão trocavam lá na fisioterapia, pô. A sala era só dele, um ano antes, com o Vanderlei, com os outros treinadores que passavam lá, a porta sempre ficava aberta com ele, não, fechada. Pra você chegar lá, tinha que bater na porta. Tinha que bater na porta. Até o presidente. Bati na porta, entrei. Aí eu lembrei. Só falei... voltar ele pra você. É. É Augusto, professor. Eu falei, professor, pô,
me desculpe, cara, me perdoe se eu falei algo aqui que eu acho que você entendeu de uma forma aí que eu não quis, né, falar nada do que eu falei pra você e tal, me perdoe, me desculpe. Aí ele fala assim, não, não quero saber não. Eu não quero saber. Você pode passar lá na salinha lá que eu vou pedir pra rescindir seu contrato. Que isso? Falou isso. Mas por causa disso, cara? Por causa disso. Por causa disso. Caramba. E aí, qual que foi a consequência? Aí eu fui. Cheguei lá no Maluf, com a roupa, uniforme ainda de treino, o Maluf, tá fazendo o que aqui? Falei, ó, o treinador pediu pra mim vir aqui, disse que é pra você aí rescindir meu contrato aí. Tá me demitindo. É, tipo um RH. O Maluf começou a sorrir, né? Vai voltar a treinar. E vai embora daqui um dia, vai ser ele, cara. Ah, o Paulo Fonseca falou? Falou. Aí, pô, aí eu voltei pro vestiário, né? Fiquei treinando a parte, ele não deixou eu treinar, não. Você é um ativo do clube, não tinha como ele simplesmente, já não quero mais, não. Tinha contrato de 5 anos, tinha acabado de ser campeão. Campeão brasileiro, quer me mandar embora. Aí eles foram pra esse jogo aí do... Do Corinthians. Do Corinthians, acho que o Cruzeiro até perdeu. 1-0 pro Corinthians, eu tô vendo aqui. Foi uma quarta-feira. Meio de campo foi Maldonado, Sandro, Martinez e Marcinho. Mas nesse jogo aí ele improvisou o Sandro depois. Tirou, não lembro quem, meteu o Sandro na lateral direito. É, Bruno Quadros na lateral direito. Bruno foi Quadros, o último jogo dele? É, o último jogo dele. Jogo do Léo? Ele já ficou lá em São Paulo. Na verdade, você demitiu. É, praticamente. Derrubei o Léo. 1-0 pro Corinthians. Derrubei o Léo. 1-0 pro Corinthians, gol do Gil. Folclórico Gil. Gil. Caramba. Pode tudo. Uma rádio católica, isso é um absurdo. É uma rádio de Nópolis. É a rádio do Amaral que fez essa pergunta aí. Ele formou comigo no jornalismo. Foi ele que veio? Não, outro Amaral. O Thiago Amaral também. Não. Sou do céu, que resposta é essa? Ô, Recife, pintou a seleção na sua carreira, né? De base, né? Então, em 2003... Eu fui convocado para a seleção sub-20, que era que jogou o Mundial, né? Aí o Vanderlei não deixou eu ir. Não deixou porque eu estava jogando, né? Eu estava jogando todos os jogos, era uma das peças fundamentais aí do time. E acabou que eu não fui. Mas o que ele alegou que... Por que ele não deixou eu ir? Porque houve o Sul-Americano em janeiro, né? E houve a convocação e eu não fui para o Sul-Americano. Aí quando chegou a Copa do Mundo Sub-20, que eu fui convocado, ele não deixou. Foi filha da mãe. Vou bater um negócio assim, porque os caras foram campeão do mundo. Hoje, né? Hoje você pensa nisso. Na época não, hoje, do mundo, né? Pô, vestiu uma camisa amarelinha da maior seleção. Não, e faz parte. Vestir a camisa durante a base e tal. Exatamente. Entrei na pré-lista do Sub-20, Sub-23, que era... Que é a Seleção Olímpica. Seleção Olímpica. Foi essas... Que era Atenas, né? Que era 2004. Cara, eu tô até agora impactado com o Leão aqui. O Leão, cara, ele sempre fez isso. No Atlético, quando ele treinou o Atlético, ele criou casos com o Taffarel. Ele sempre pega um cara que tá em evidência ali e dá um jeito de arrumar o problema. O que ele fez lá com o funcionário lá... Aquele funcionário lá, o zelador lá. Onde? No Cruzeiro? É, que limpava os quartos da gente. Uhum. O rapaz limpou o quarto lá, né? Deixou tudo arrumadinho lá e esqueceu a janela aberta. Choveu, cara. Entrou água lá no quarto. Aí já vai ele, sobe lá pro quarto, aqui bota o pé no quarto quando ele todo entra. Todo molhado. Putz, cara, ele chama o cara na frente da gente lá. Você tá criando pata? Tá criando pata? É. Pô, deixa eu falar. Vamos falar a verdade. Então, mas o mundo da bola, eu vou terminar a minha história com o Leão, tá? Uhum. O mundo da volta. O mundo da volta. 2012, eu tô no São Caetano. Aí a gente vai jogar contra o São Paulo no Morumbi. A gente pega o São Paulo no Morumbi e ele era o treinador de São Paulo. Eu falei, vai ser meu momento agora pra mim, né, zerar se ele ainda tem alguma coisa, né? E acabou o primeiro tempo, ele vai passando no meio de campo e eu acelero a passada pra chegar dele, né? Aí eu cheguei até ele, falei, professor, beleza. Eu queria te pedir desculpa. Aí, desculpa por quê? Eu falei, não, a gente trabalhou junto no Cruzeiro e teve uma situação lá, né, meio chata e eu tô aqui pra te pedir desculpa. Ele, não, deixa pra lá, nem me lembro, mas passou e tal. Enfim, aí inicia o nosso Campeonato Brasileiro Série B, aquele ano 2012, o São Caetano jogou a Série B. Sérgio Guedes sai e eu chego de manhã para treinar, né?
E roupeiro sabe de tudo. Roupeiro é o... sabe tudo que acontece no clube. Dona Fifi. E eu gosto de ter costume de chegar cedo, né? Pra se preparar pro treino. Pô, quando eu chego, cara, pra tomar o café, chega o roupeiro abafado, cara. Você não sabe quem vai assumir aqui o São Caetano. Caraca. Quem? Emerson Leão. Cara, tomei um choque. Nossa, eu gelei na hora. Falei, esse cara vai me fuder. Esse cara vai me fuder. Acho que ele tá vindo pra cá só porque eu tô aqui. Exatamente, cara. Falei, esse cara vai me fuder. Pelo contrário. Esse cara me tratou de uma forma, velho. É. Que eu tava achando até que era pegadinha. Falei, não, cara, esse cara vai sacanear comigo, velho. Você foi humilde chegar pra ele. Desculpa, foi, duas cara, vezes, né, duas cara? Vezes. Ninguém faz isso hoje em dia, não. O cara vezes. Não é possível que o cara tenha insensível assim, mas, que é tão mal. Mas ele me tratou como uma seda. Uhum, que bom. Só uma curiosidade aqui. Esse jogo que você tá falando em São Paulo e São Caetano... Você foi visto copeiro. Um dos gols de São Paulo no jogo foi do Lucas, que voltou pro São Paulo agora. Olha só. Foi. É só... dá volta. Você tá volta. Falando sobre dar volta ao mundo. Aí, ó. O Leão, eu me lembro de cobrir o Atlético na época lá. E aí os jogadores ainda estavam na academia antes de entrar no campo. Falei, tá. E aí ele colocava aquele tanto de cone assim no gramado. Ou então a comissão técnica dele colocava aquele tanto, sim, de cone, porque os caras iam fazer trabalho físico e tal. E a gente ali na sala de imprensa do Atlético, aquela... uma parte elevada assim, que você vê o campo, né? Sim. E aí a imprensa toda lá já, aí de repente você viu o Leão descendo as escadinhas assim. Aí ele ia lá no gramado, andava, dava três passos para trás, olhava, aí pegava um cone e fazia assim, ó. Virava ele assim. Aí ele dava um passo, pegava outro cone e fazia assim. Tipo assim, tem toque. É uma doença. É toque, absolutamente toque, cara. Nossa, é um negócio impressionante. Eu acho o Leão também um negócio terrível. Difícil de lidar. Muito difícil de lidar. Recife, me conta seus planos. Pro futuro? É. Ué. Você tava falei, até... Falei, pô, eu tá lá no Independente de... Você tá no Independente, lá de Santana. Lá em Macapá. É. Como é que é o futebol lá, cara? Tão distante pra nós. Assim. O futebol lá é diferente, né? Tanto que os estaduais do Brasil todos começam aí em fevereiro e lá só começou depois de todo mundo, né? É. Eu tô me sentindo na Europa. Calendário diferente, né? Mas há 2 anos atrás, um rapaz me ligou, né? Até a gente hoje é amigo em comum, tentando me levar pra lá. Falei, pô, num momento não tem como e tal. Quero ficar mais perto de casa. Aí acabou que eu fui pro RT, né? Aí esse ano ele me ligou de novo. Eu tava lá no Estrela, eu joguei o Campeonato Capixaba esse ano, sim, né? No primeiro semestre. E ele me liga, assim que acabou, falou, pô, vem me ajudar aqui, cara, esse ano a gente tem pretensão aí de almejar aí, Copa do Brasil, né, dar um calendário pro clube, pelo menos pegar uma vaga da Série D, porque o campeão lá ganha vaga na Série D, né, só que lá ele só tem só uma vaga pra Série D, porque parece que no ranking, Amapá, alguma coisa assim, não tem como abrir outra vaga. Eles já conseguiram mais uma vaga na Copa do Brasil. Então tem 2 representantes, né? Sim. Mas vocês ficaram com o vice-campeonato. Vice. Aí ganhou vaga na Copa do Brasil. Ganhou vaga na Copa do Brasil. Mas assim, um clube tem 60 anos, né? Que é o Independente. É um clube antigo que estava fechado aí alguns anos atrás, né? E um pessoal de uma geração nova que pegou o clube agora, né? E está querendo aí dar uma estrutura melhor para o clube, né? Já conseguiram, né, essa vaga na Copa do Brasil. Mas assim, foi uma experiência boa, né? Assim, é totalmente diferente do que a gente está acostumado. Você está lá no norte do país, pro recurso, estrutura, não tem tanta estrutura aqui. Os clubes do Sudeste menores, né, não tem nem comparação, né? Porque você vai a alguns clubes aqui do Sudeste menores, mas são estruturados. Não tem aquelas coisas que clube grande tem, mas pelo menos algumas coisas básicas, assim, de algumas coisas. Para deixar o atleta. Fisioterapia, tranquilo. Departamento médico, com estrutura. Exato. E lá não tem. São coisas que eles buscam, né? Que eles. Acredito eu aí, num futuro próximo aí, com certeza eles vão conseguir, que eles estão no caminho certo. Recebi uma pergunta que a gente sempre faz aqui para a turma que vem aqui. Quem já parou, quem já está mais veterano? Você tomou muito cano desses clubes que você passou pelo Brasil inteiro? Porque muita gente, é raro falar um jogador aqui que não tomou cano, que não tomou nenhum prejuízo de clube nenhum. Como você rodou muito, aconteceu isso muito com você? Por incrível que pareça, não, né? A única situação que eu tive de entrar na justiça foi o Flamengo,
De 2000. Mas aí você tava no auge, time grande, time de Série A, um dos maiores do Brasil. Mas graças a Deus, não. Só agora, há uns 3 anos atrás, tive um problema com o Vila aí, que também tá na justiça. Fora esses dois clubes, nunca tomei. E fui numa situação em 2019, né? Que eu fui numa situação lá em Arapongas e o cara fez N promessas, deu até fantástico e tudo, e o cara era estelionatário, uma confusão danada, que acabou que eu também levei pra justiça, que o cara prometeu um monte de coisa, chegou lá no... Tal de Nick? Não, era o Lucas de Moraes. Lucas de Moraes. E não cumpriu, era tudo lero-lero. Aí, fora isso aí... Eu tenho um pouco de trauma de futebol no Fantástico, mas vamos lá. É verdade. O Arapongas já deve ter virado SAF. Fala isso, Manuel. Eu queria que você falasse um pouquinho também da sua passagem, que foi longa também, né? Você teve 5 temporadas no Paysandu. 4. 4 temporadas no Paysandu. Como que foi jogar lá, o teu carinho da torcida, uma torcida fanática, assim como a torcida do Remo? Como que é jogar lá no Pará? Diferente. Paysandu, eu falo que tem uns clubes que marcaram a minha carreira, né? Que marcaram a minha vida. Primeiro vem Cruzeiro e depois Paysandu, né? Graças a Deus eu vou nos clubes, eu consigo cumprir os meus contratos, né? Cruzeiro, fiquei bastante tempo, 6 anos. Eu fui no São Caetano, fiquei 2 anos e meio, né? Aí eu passei no Joinville, eu tinha contrato de 2 anos, mas fiquei 1 ano, consegui jogar 1 ano, né? E em alguns outros clubes também. Em 2013 eu tô lá no Joinville, tava jogando a Série B, né? 2 anos de contrato e acaba que a gente não consegue atingir o objetivo do clube, que era subir pra Série A. E o presidente foi e desmontou o time. Falou, não vou ficar mais com os jogadores. Falei, como assim, presidente? Tem mais 1 ano de contrato? Aí ele falou, não vou querer. Aí ele falou, o Paysandu tá te querendo. Só que o Paysandu tinha acabado de cair pra Série C. E eu nunca tinha jogado uma Série C. Eu sempre joguei Série A e Série B. E eu falei, não, presidente. Lá pro norte do país, né? Não tem como, eu tô aqui em Santa Catarina. Eu vou lá pro norte ainda pra jogar uma Série C. Eu não vou, presidente, não tem como, eu prefiro ficar aí, né? Deixa eu aí, se aparecer uma situação melhor, aí a gente... Aí eu vim embora, vim para Belo Horizonte de férias e tal, aí eu retornei de novo para Joinville, né? Participei de uma boa parte da pré-temporada, e ele falou, olha, o Paysandu tá te querendo, o Mazola Júnior tá lá, o Mazola Júnior foi meu auxiliar aqui, né? Foi auxiliar do Marco Aurélio. E teve alguns jogadores do Joinville que também foram pro Paysandu, né? Naquele mesmo ano. E eu... Falei, não vou, não quero. E o Mazola me ligando, falou, não, vem pra aqui me ajudar e tal e tal. Aí eu converso em casa, né? A gente toma uma decisão, eu e minha esposa, e aí, o que você acha? Eu falo, tô contigo. Se você for, vamos junto. E eu fui. Eu fui com o coração fechado. É. Confesso a vocês que eu fui com o coração fechado. Aí quando eu chego lá em Belém, que eu já tinha ido jogar contra, né? E eu já conheci a torcida por causa de 2002, que a gente perde a Copa dos Campeões, que a gente vai jogar lá e tal. E eu chego lá coração fechado. Aí quando eu entro na Curuzu, vocês já foram lá? Não, conheço lá. É acanhadinho, pequenininho. Pô, você chega... Os adversários que vai já jogar lá chega a tremer, né? É um caldeirãozinho. Eu falei, gente, o que eu tô fazendo aqui, né? Eu falei, pô, né, já joguei... Falei, eis-me aqui, já tô aqui, então vamos. Só que eu fui tão bem recebido pelas pessoas, o pessoal teve um carinho tão grande por mim, desde o presidente que me levou para lá, o Van Dijk, que fez os gols. Sim, na gente. O Van Dijk cumpriu tudo que ele tinha me prometido e tal. Eu falei, gente, eu já tô aqui, o cara me recebeu também, então vamos. Vamos curtir, né? E foi indo, as coisas foram indo. O objetivo do clube aquele ano era voltar de novo para uma Série B, né, que tinha caído. E aquele ano foi um ano muito difícil no país, porque o Brasil tava atravessando uma crise financeira, os clubes tudo sem dinheiro. E o Van Dijk sempre ali presente, falou, olha, a gente tá com dificuldade, que isso, que aquilo e tal. E sempre, né? E as coisas foram indo. A gente foi perder uma final pro Remo daquele ano. E o Rony era um dos atacantes do Remo, o Rony que hoje tá no Palmeiras. A gente perde a Copa Verde também. E a gente entra na Série C com o objetivo de subir. E chega um determinado momento na Série C que o Van Dijk leva o financeiro para fazer a reunião com a gente.
a gente estava numa situação delicada. A gente estava tipo meio da tabela. A gente tinha que ganhar para encostar em cima e se perdesse a gente estava... Praticamente fora. É. E o Van Dijk reúne a gente, né? É... E passa toda a situação do clube, financeiro também passa. E como eu era um dos líderes, o Zé Antônio estava lá com a gente. Antônio, Zé Antônio, exatamente, o Zé. Pikachu era, tinha dois anos. Não é o Zé dois do anos, é, Pikachu. Dois anos dois anos de profissional já. O menino já tinha dois anos de profissional, tinha 60 gols. Falei, meu filho, que você tá falando? O que você está fazendo aqui? É. Né? Enfim, e assim, e tinha alguns jogadores lá que estavam meio desesperados. Né? Foi quando a gente reúne, falou, nós jogadores a gente reúne e fala, gente, é o seguinte, cara, eu acho que assim, se alguém tá insatisfeito, que não quer ficar, pega as coisas, pode ir. Mas deixa quem realmente quer ficar e quer lutar com o clube, né? Aí o Rivaldo levantou a mão. É, teve alguns Rivaldo lá. Aí teve uns 3, 4 falando, não quero e tal, por causa disso, disso e daquilo. Aí a gente entendeu. Falei, beleza, então quem vai são esses aqui. E o Mazola tinha saído, né? Depois da Copa Verde, o Mazola saiu. Entrou o treinador, depois o Mazola retornou justamente nessa situação, né, nessa época aí. Aí foi quando o nosso grupo realmente abraçou a ideia da Série C, entendeu que o clube estava atravessando uma situação complicada, a gente abraçou e a coisa andou. Andou e a gente subiu o time, né? Aí o Van Dijk foi bem claro, falou, ó, se vocês realmente querem sair daqui com dinheiro na mão, não adianta só a gente subir. Permanecer. A gente precisa chegar na final. Porque a gente já tinha subido. Sim. Aí tinha semifinal e final. São quatro, né? Isso. Os quatro. E a gente entendeu muito, o nosso grupo entendeu muito em relação à torcida. No quesito assim, olha, para a gente ter dinheiro, para a gente receber, a gente precisa lotar o estádio. O que, que a gente entendeu? Fora de casa a gente não perde. Porque o torcedor vai... Pô, os caras estão correndo, os caras estão dando a vida. E a gente identificou isso. A gente fora e não perdia. Em casa, o estádio lotava. É. E a gente, o torcedor realmente empurrava a gente. Comprou a ideia. Comprou a ideia. Torcida tanto do Corinthians quanto do Remo, né? Espetacular. Comprou a ideia. Tanto que naquele ano, os torcedores se reuniram, reformaram a Curuzu, eles trocaram o gramado, eles colocaram o Blindex. É, parece que um torcedor sozinho deu para cá eletrônico lá, 700 mil. Os caras estavam comprando a grama para deixar de recordação da Curuzu antiga. A trave, teve ele já foi até, eu acho que ele foi presidente já do clube, a família dele já, né, faz parte lá do clube também. Uhum. Ele pegou esse pedaço da trave, tem ela guardada lá, porque teve um jogo lá, Remy, Paysandu, parece que essa bola bateu na trave, a bola não foi gol e tal. Uhum. E ele tem isso guardado, tem essas histórias lá, né. Enfim, subimos, chegamos na final, todo mundo saiu com perdemos a final, né, pro Macaé, mas o objetivo do clube era subir. Fiquei 2015, 2016, 2017. Eu acho que ganhamos Copa Verde, né? Ganhamos Copa Verde 2016. Fomos um bimparaense, né? Uhum. 16, 17. Eu falo que para mim foi 4 anos maravilhosos. Uma torcida apaixonante. Eu isso me que Belém é uma cidade legal. Cidade muito legal. Eu encontrei com você. Eu fui fazer um jogo Paysandu e América. Encontrei com você, entrevistei você. E você falou da sua felicidade que você estava curtindo lá. E minha filha... Não queria vir mais embora, queria ficar lá. Eu tenho muita amizade. Quando a gente voltou para BH, eu tive que mandar ela, porque ela estava entrando em depressão. Olha, eu tenho muito amigo paraense, é um povo muito legal, um dos povos mais legais do Brasil, paraense. Povo, porra, espetacular. Eu gosto demais desse país. Paysandu, sempre quando eu olho recente agora, né, olhando a tabela da Série C. Você tô sempre subindo. Eu olho a tabela da Série C, eu já procuro o Paysandu e o Remo. Eu falo. Eu gosto dos dois mesmo. Eu olho, já procuro. Gente, fique longe da zona de rebaixamento e tente uma classificação. Eu falo que hoje o Paysandu, em relação à estrutura, não deixa a desejar para ninguém. Paysandu hoje tem o seu hotel próprio. Olha. A gente, então concentra no... Concentra na Curuzu. Hoje a Curuzu, o Paysandu tem um hotel na Curuzu, 3 estrelas. Tem um hotel na Curuzu, tem a fisioterapia excelente, tem a academia. Equipamento médico equipado? É. Tudo equipado. Aí tem o seu CT, né? Estão construindo o CT, né? Já tem tudo planejado aí, acho que... Porque eu acompanho, né? Uhum. Eles estão para entregar um campo agora, por esses dias aí.
É, se você pegar o elenco hoje, tem jogadores de nome, o próprio Robinho tá lá. É, o Robinho tá lá, história. Comemorou o primeiro gol dele agora com a camisa do Paysandu, tá muito feliz. Paulão, né? Caveirão, é. Tá lá, né? O Caveirão, né? Que jogou aqui no, sim, no Cruzeiro. Cruzeiro e no América, jogou, né? No América também. Não, Hélio dos Anjos, treinador. Isso, tem umas... Que menino. Teve umas, duas semanas, eu acompanhei o jogo, assisti o jogo, eu assisto mesmo os jogos de Série C, assim, quando tem oportunidade. Eu assisti o Paysandu e Náutico de virada 4-2. 4-2. Espetacular. Por falar em Série C, é muito legal a gente falar disso aqui, né? É. Porque, ainda mais para nós que estamos aqui em Belo Horizonte, a gente tem um compromisso moral aqui de... torcer junto pro Atlético. Lá no Mineirão, o jogo. O Atlético vai jogar contra o Bahia de Feira. Aonde vai ser? E aí. Vai ser no Mineirão, o jogo. Por um absurdo da humanidade, a CBF não permite que os estádios. Maiores de 4 mil, né? Não pode jogar lá em São João del Rei, vai ter que jogar. E aí eles vão jogar no Mineirão. Joaquim Nogueira, não é isso? Ia ser, não lembro o nome, ia ser muito legal se o Mineirão tivesse com um público bem bacana, assim, pra todo mundo apoiar. E o Atlético. Se eu não me engano, é dia 2. É o jogo da volta. E o Atlético decidindo com o Bahia de Feira uma vaga na série C do Campeonato Brasileiro. Porque o primeiro jogo é agora, né? Na Bahia. O primeiro jogo em Feira de Santana. Vai ser em Feira de Santana, o estádio da conta lá, né? Não sei. O estádio lá é bom. Sintético, e aí também. Agora hoje eu tava ouvindo o Vinícius Grissi. Grande abraço para ele. No programa da 98 de manhã, e o Vinícius. Falou um negócio muito correto. Ele virou e falou assim: porra, outro time subiu. Já subiu um time na Premier League, o tal de Luton Town. O estádio não tem capacidade para 2.000 pessoas, cara. Os caras subiram para a primeira divisão, para a Premier League. É lá que vai jogar contra o Liverpool. É lá que vai jogar contra o City. Porra. Exatamente. Por que não pode jogar contra o Bahia de Feira em São João del Rei? Assim, não tem explicação. Não tem explicação. Se fosse Atlético e Flamengo, eles poderiam alegar uma questão de segurança com a torcida, mas recebe o Cruzeiro, o Atlético, o América pelo Campeonato Mineiro. É. Por que não joga o Bahia de Feira, gente? É ser mais realista que o Rei. A gente tá falando de Série C. Falando de Série D do Campeonato Brasileiro. Exatamente. Eles estão achando que não é todo mundo que é o Paysandu, não é todo mundo que é o Remo. Não. Você tem times com clubes com uma estrutura menor. O Atlético, tem que ser prestigiado. E o Atlético é um time que, apesar de agora estar sendo administrado por empresários, assim, mas é um né? time de camisa. É um time de camisa. É um time que existe desde muitos e muitos anos. Assim como o Bahia de Feira. Não é, por exemplo, nada contra aí, mas vamos colocar aqui. Você acabou de citar aqui o Macaé, que ganhou a final de vocês. Sim. Como, por exemplo, o Nova Iguaçu, que são times que não têm história. Mas o Atlético tem, o Bahia de Feira tem, são times legais, igual nós estamos citando, acabamos de citar os do Pará aqui, que tem a Tuna Luz brasileiro também, que está torcida muito legal. Exatamente. Lembrando que a gente pode ter no futebol mineiro 3 rebaixamentos, e sem, não estou contando com o Cruzeiro e Atlético caindo da primeira divisão para a segunda. Porque o América provavelmente vai ser rebaixado para a Série B, o Tombense está muito mal caindo da B para C, e o Pouzão já caiu para B. Uma tristeza, Pouzão. O Nonato esteve aqui, o Nonato fala do Pouzão com carinho imenso, tem as camisas do Pouzão da época dele lá guardadas, e é um time muito simpático, que vai nesse caso também que eu tô falando, é um time de camisa, que a cidade abraça, que a torcida gosta. Tá louca. Muito é uma pena ter caído o Pouzão. E retomar essa energia para voltar de novo, depois você cai. E só para falar aqui das quartas de final, ó. Das quartas de final, Maranhão contra o Ferroviário. Isso. Caxias contra a Portuguesa Carioca. A Bahia de Feira contra o Atlético e a Ferroviária contra o Souza. E o Maranhão que tirou o Retrô, né? O Maranhão que tirou o Retrô. O primeiro jogo. Uma divisão do Santa Cruz. Exatamente. Bahia de Feira e Atlético é depois de amanhã, dia 26. E Atlético e Bahia de Feira no sábado, dia 2. Tem temporada, só mais uma? Vai, claro. O Maranhão que tirou a Tuna. Acabamos de falar da Tuna aqui. O Maranhão que eliminou a Tuna nos pênaltis agora. Isso. E eliminou também agora o Retrô nos pênaltis. Olha assim. Recife, eu queria que você falasse a respeito de um gigante de Pernambuco que o ano que vem está sem divisão, que é o Santa Cruz, que você passou por lá. E o Recife estava naquele 4-1 pro Santa Cruz em cima do Cruzeiro. Isso. Jogou o jogo todo pelo Santa. Aquele time lá tinha Keno... Não, que tinha o Keno e o esse Grafite? Grafite não. Esse não, time nosso de Natal. Porque teve um 4-1, dois 4-1. Foi em cima do Cruzeiro? Foi 16. Anderson Osmar, Hugo, Wilson Surubim, Reginaldo Araújo, Augusto Recife, Júnior Maranhão, Bruno Lance e Jorge Henrique. Neném Mirandinha. Mas que lembrança que você tem, como que você vê esse time? Numa situação tão olha, esse time não, esse clube, numa situação tão ruim. Eu sou Santa Cruz, né? Em Pernambuco, eu sou torcedor de Santa Cruz. É triste, né? Desde a época de Joaquim Nabuco. É triste por quê?
pô, a torcida, né, cara? Torcida de massa, né? E assim, e você vê que realmente o torcedor abraça lá, né? E agora sem divisão, não vai ter divisão, né? E o Santa Cruz, você já vem já de anos nessa situação, né? É, eu fiquei sabendo, parece que vai virar a SAF também, né? Uhum. Tomara que, né, que vire a SAF e o pessoal possa realmente abraçar o clube, né? É, se sensibilizar pelos torcedores, porque o maior patrimônio do clube é a torcida, né? Porque e você eles enchem. É. É, na minha época tinha um problema de salário atrasado, acredito que, eu não sei se existe hoje, como é que tá a situação, uhum, né? Você vê desde a minha época, eu tô falando aí de 2006, se hoje existe isso também, né? Provavelmente existe. Provavelmente, né? Mas a gente fica triste. Eu, como torcedor de Santa Cruz, né? Que eu me considero um torcedor também, né? É, não ter um representante, ainda mais de Pernambuco, e um clube de tradição, né? Que é o Santa Cruz, a gente fica bastante chateado. Muito bem. Ó, tem uma história da Semana Santa Cruz, rapidinho. Vai. Tava com... nós estávamos em Recife, fomos comer na churrascaria em Piedade, e aquela confusão, a carreata, aquela buzinação, aquele carnaval na rua. E o povo perguntando, o que está acontecendo? O Santa Cruz subiu da D para C. E uma carreata na rua. Você lembra disso? Lembra. Uma bagunça em Recife. E a gente ia fazer um Cruzeiro Náutico. Cruzeiro Náutico. Pelo Brasileirão. E aí, na Arena Pernambuco, lá em São Lourenço da Mata, que é longe, né, cara? É. Nós chegamos e pegamos quase 2 horas de trânsito, morrendo de fome. A gente tava quase para a festa do Santa esse dia. Fomos quase de fome. Verdade. E naquele ano ali, 2006, a gente fez bons jogos, cara. A gente empatou com o Cruzeiro aqui. Acho que aqui foi 3-3. Aqui foi um dos jogos anulados do Edilson, não foi? Não. Não foi, não? Não, foi 2006. Ah, não, Edilson 2005. Eu nem lembro quem fez o gol. 3-3, a gente ganhou do Corinthians lá no Arruda e ganhamos do Flamengo, pô. É. Já deu muita alegria. É. Você quer ler? Tem um superchat aqui, ó, no apagar das luzes. Valeu, grande abraço pro Ebert Xavier. Falando, mandando um recado pra você, Marcão. Marcão, esse canal é sensacional. O problema é que vicia. O Ebert, cara, tem anos que eu não vejo o Ebert pessoalmente. É um excelente jornalista, nós estudamos junto. Grande abraço, Ebert. Surpresa boa. Valeu, boa, Ebert. Muito bom. Cara, extremamente inteligente. Pra gente terminar, contei uma história pro Recife outro dia. Que aconteceu outro dia, contei agora pra ele antes da gente começar. Foi num Cruzeiro e Corinthians. Cruzeiro, né? E Corinthians. Eu tava na arquibancada, do lado do meu grande amigo Léo Botafogo. Ah, essa é boa. Estádio bem cheio, no Mineirão. E aí a gente viu o Recife assim ali no roxo. E um baixinho lá. É, tava no Recife, tava acompanhado ali. Parecia que era, você tava falando que é sua filha. Minha filha e meu irmão. Isso, tava acompanhado ali e tal. E tirava foto com um, com o outro. O Léo virou e falou assim, esse cara precisa de uma homenagem agora, cara. E aí falou, vamos começar aqui, tá? Vamos. E aí começaram, Augusto, esse. Sim. A galera do roxo começou. Cara, de repente era o Mineirão inteiro gritando Augusto Recife. Foi um negócio muito legal, muito bacana. E eu perguntei se ele percebeu isso. Percebi. Né? Isso é... A gente fica muito feliz, né? Porque isso é o reconhecimento, né? Sim. E assim, naquela época lá o estádio todo cantava o seu nome. Aquilo, pô, te motiva. Não tem como, né? Te motivar, né? Isso é o carinho que o torcedor tem, né? Por a gente ter deixado o nome, né, cravado aí na história do clube, né? Um clube hoje que, se eu tenho carinho pelo Paysandu, se eu tenho um carinho pro Santa Cruz, acho que o Cruzeiro é um dos clubes aí que me projetou aí pro cenário brasileiro, né? E assim, eu devo muito ao Cruzeiro, né? Devo muito ao Cruzeiro. Eu sou muito agradecido também ao torcedor pelo reconhecimento, né? A gente sai na rua, a gente anda na rua, a gente... sempre é parado, o pessoal sempre lembra de 2003, né? Pelo que a gente fez pelo clube, né? A única história triste, eu tenho uma história triste no Cruzeiro, acho que ninguém sabe, né? É quando eu volto de empréstimo, acho que eu estava no Santa Cruz, eu volto do Santa Cruz pro Cruzeiro, volto de empréstimo, né? Essa é a história triste. Não queria contar a história triste, mas é uma história triste que, assim, o torcedor não tem culpa. Uhum. Quem tem culpa é a diretoria da época que estava lá. Eu volto, me apresento, quem assume o Cruzeiro naquele ano ali é Paulo Autuori. A gente inicia a pré-temporada e volta de empréstimo meu, o Arthur Moraes. Acho que o Arthur Moraes estava no Curitiba, o goleiro. E o Eduardo Maluf chega na gente e fala, vocês vão participar da pré-temporada, mas não é certo de vocês ficarem. A gente, beleza. Quando um diretor, supervisor fala uma coisa dessa, é que você não vai ficar. Aí a gente participou da pré-temporada, deu os 15 dias que ele realmente falou, né? Ele tinha falado 15 dias, falou, reuniu eu e o Arthur, falou, vocês realmente não vão ficar. A partir de agora vocês vão treinar separado. Isso é minha
História ruim, triste. Né, é ruim. Pô. Porque passa na sua memória, pô, mas o que foi que a gente fez? A gente conquistou nesse clube, a gente ganhou. E ganhou muita coisa, não foi pouca coisa, né? E aquilo foi a parte ruim, né? Que eu passei no clube, acho que assim, não precisava, né? É, passar por que a gente passou, porque é humilhação. Para um atleta de futebol, você tem que treinar 2 horas da tarde, você não pode encontrar com os outros jogadores que chegam para treinar às 4 horas. Né? E a gente não poderia dar entrevista, ele não liberou para a gente dar entrevista. Isso é a única história triste que eu tenho, muito sabe? Ruim. Mas eu tenho um carinho pelo clube, assim, pelo torcedor, tá? Esse... É coisa que já passou. É, né? Não, esse modo operantes é um negócio que me incomoda. Quem falou aqui foi o Felipe Souto, que passou isso no Atlético. Ele também ficou super chateado. Chegou no Atlético, acho que com 8, 9 anos de idade. Chegou no bem de leite, no fraldinho. Exatamente. E tem que passar por uma situação. Tem que passar por isso. É um negócio muito isso ruim. Isso vai acabar. Né? Fazer mais um aqui pra gente. Só falar aqui, ó, o Guita, mano, o Gui Lopes falou assim, ó, a China Azul agradece pela raça, respeito. E dedicação. E o João Paulo fala um negócio engraçado. Fala assim, Augusto Recife, garoto humilde, jogava com muita raça. A cara da massa do Galo. Ele jogou no time errado. Tá falando aqui. Isso, só faltou ele escreveu o hino. Jogava com muita raça e amor. Só... Por pouco. E você sabe, não sei se você reparava isso na época em 2003. A torcida, quando ele gritava o nome do Augusto, começava pelo Recife, você lembra disso? Recife, Augusto, aí depois que virava o negócio. É, deixa eu perguntar um negócio pra gente, estamos caminhando ao fim, né, Fusco? Você passou por muito clube, Espírito Santo, vários lugares que você foi contando pra gente. O que você viveu de situação aí que nunca se viveria num time como o Cruzeiro, Flamengo, Inter, situação maluca assim que acontece muito pelo interior do Brasil? Ó... Eu passei por. Eu acho que eu joguei todas as divisões, né? A, B, C e D, né? Eu já vivi de tudo, realmente. Uhum. Tem uma história muito engraçada, cara. Lá no eu joguei no Paraupebas, né? Lá no Pará, um campeonato paraense. E o treinador, ele treinava 2 times, cara. Eu nunca vi. E ele jogou contra ele mesmo? Ele jogava contra ele mesmo? Ele. Aí eu comecei a perceber que todo dia, a gente treinava sempre de manhã, né? A gente chegava de manhã com a mochila nas costas, né? Aí aquilo me chamou a atenção, não, professor, todo dia eu só chega com a mochilinha nas costas, falei, não, porque eu tenho que pegar o voo aqui, que eu vou lá em Macapá, que eu dou treino à tarde, não tinha, eu treino outro time, lá ficou uma briga. Eu vou lá em outro estado. Como tem aeroporto ali, Marabá. E Paraíba já é pro sul, né? Já é mais pro sul do estado. Tem que atravessar. Ele viajava todos os dias? 2 horas de voo. Né? Ele ia umas 3 vezes. É. Na semana ele ia lá dar treino lá. E qual era o time do Amapá? Hã? E qual era o time do Amapá? Você lembra? Eu não lembro qual era o time, agora eu não lembro. Caramba! E outra história é agora, né? Tipo, coisas que eu vivi agora em Macapá, de ter que treinar a pé, né? Coisas que eu nunca vivi. Você treino 2:30 da tarde, imagina, 3 horas da tarde, você vai treinar... Lá em Macapá, imagina? Sol. Imagina um sol. Na linha do Equador. É. Santana e Macapá é tipo Contagem BH, 15, né? Exato. Elas são juntas, grudadas. 15 assim, minutinhos. Na cidade boa. Cidade boa. Histórias do futebol. Muito legal. Recife, pô, que papo bacana, sensacional, cara. Sensacional. Muito legal mesmo. É muito bom encontrar gente como você, que tem ainda uma memória... espetacular, viva, né? E aí conversa sobre todos os histórias assuntos. Inéditas! Legal. Foi bom demais o papo. Obrigado pela presença. Muito impressionado. Queria dizer, agradecer às vezes o Rodrigo, né, que fez essa parte. Valeu pra demais, gente. Esse foi um cara muito bom caráter, muito demais, inteligente. Demais. Muito inteligente, a história flui fácil. Foi um grande prazer te receber aqui, foi uma muito honra. Bom. Vou te falar que foi um dos melhores programas que nós tivemos aqui hoje, mas foi muito bom mesmo. Programas de hoje? Você acabou de falar. Não, um dos maiores programas nós tivemos aqui hoje. Muito bem. Foi mal, Marcos. Falta de interpretação de texto aqui. Gostei demais, viu? Muito legal. Feliz. Que bom. Precisar, toma aí de novo. Pô, opa, volte sempre. Portas abertas. Talvez a próxima vez que eu vier, talvez eu vá estar aposentado aí, já. Por enquanto eu não estou. Já tem planos assim para agora? Ora. Cara, é que nem eu falei pro Eltão, né? Porra, enquanto o telefone estiver tocando, a gente... Tá valendo. Quando o telefone parar de tocar, eu acho que já deu. Por enquanto, tá tocando. Isso aqui é importante. Talvez. Aí, ó, Marcão tá com informações. Informações. Eu informo, pra você. Falar pra não, que, não, não pode trabalhar a negociação. Não trabalhar a negociação. Ó, na semana que vem, a gente vai ter aqui segunda-feira um programa muito especial. Semana que vem, uma semana feminina. A gente vai receber 2 mulheres aqui no Bora Pra Resenha. Isso.
Na segunda-feira, a Isabela Campos, que é uma atleta espetacular, uma atleta paralímpica, que vai falar com a gente aqui da história dela, da superação. Vai ser muito bacana. Ela é uma atleta de altíssimo nível. E na quinta-feira, também, 8 horas da noite, a gente vai receber a Bia Moraes. A Bia, assessora de imprensa histórica do América. Foi minha colega de faculdade. Talvez a Bia tenha sido a primeira mulher a trabalhar assim, em clube. Tal. A Bia tem muita história. Hoje está na parceria lá com o pessoal da 98 do VAR. Do VAR. Que é o CJ, o Guilherme o Domênico. E o Bob. E o Bob Faria. VAR ou FDP? É o FDP e eles têm um projeto que é o VAR, de palestra. E a Bia está junto. Desculpa, e a Bia desculpa. Já tá junto com eles. Desculpa, minha ignorância. E já projetando para frente, quem vai estar aqui também é o Gomes. Goleirão bacana. Gomes vai estar aqui com a gente brevemente para falar de futebol. E mais uma vez, nós vamos falar também de Cruzeiro. Mas que merece, vale a pena que demais. Merece, né? Merece demais. Merece. Inclusive, 20 quem anos, não tem esse 20 livro? Anos. Recife, nós vamos armar aqui, um... Vou falar agora, em 20 bora. Anos... Estamos querendo, né? Posso puxar a orelha do Cruzeiro um pouquinho? Deve. Pô, cuidado porque... só com o nosso Garrincha. Não, Garrincha... Eu amo Garrincha. É porque o Cruzeiro lançou a camisa nova, número 3, que é uma referência, uma homenagem ao Raposão, que está completando 20 anos, e também a Tríplice Coroa. Pô, gente, coloca essa turma da Tríplice Coroa aqui em Augusto Recife para ser homenageado no Mineirão, para entrar com a camisa... Né, nova, vestir a camisa. Demais, pô, cara. Faça alguma coisa, faça uma ação. Tá todo mundo aí, galera. Tá todo mundo aí. O Augusto Recife tá aqui, um todo cara que representa muito. Um amor pelo Cruzeiro. O Wendel Gomes, tá todo mundo aí. Wendel Gomes, pô, tão aí. Maurinho, Marcelo Ramos, sempre no Belo Horizonte. E a camisa ficou bonita. Tragam o Alex, obviamente. Também. E pagam uma passagem pro Ari também, né? Pro Ari vir pra cá. Pô, vai ser legal demais todo mundo aqui. Então nós aqui do Bora Pra Resenha começamos a campanha. A data do título com o Paysandu no jogo do Brasileiro é 30 de novembro. Dá tempo. Então tem meses pra planejar isso aí. Meses não, 3 meses só, dá né? Tempo. Quer dizer, rapidinho. Tem que começar agora. Tempo. Vamos lá, campanha do Bora Pra Resenha pela festa de 20 anos da Tríplice Coroa do Cruzeiro. Com camisa nova. Isso aí. Recife, obrigado. Tamo junto. Eu que agradeço. Um abraço pro Gui Lopes, que ajudou demais hoje. Até a próxima, gente. Valeu.